Gente, sejam todos muito bem-vindos. Estamos começando o ano do Poddai aqui, literalmente, né? E começando, é claro, com energias boas. Vamos falar sobre vivências, vamos falar sobre emoções, vamos falar sobre travas emocionais. Tem alguma aí? Já identificou? Não? Já procurou por um profissional para falar sobre isso? Gente, eu sou Daiele Ramos, para quem ainda não me conhece, comunicadora e jornalista, e você é sempre bem-vindo aqui. Vamos entrar no nosso tema então? Vamos falar sobre relacionamentos. E para falar sobre esse assunto, a gente traz profissionais, é claro. Débora Miranda, seja muito bem-vinda, numeróloga. Gratidão, Daiele, gratidão a todos os. Fala, ouvintes? É chique assim, ouvintes, Os né? espectadores. Espectadores, né? A gente é das antigas ainda, o podcast é algo novo, né? Mas vamos falar sobre relacionamento, sim, dentro da numerologia, com olhar numerológico, né, Daiele? Gratidão pelo convite. Seja bem-vinda. Estamos aqui com o Maicon Knoblach. É isso mesmo? Exatamente. Ele é terapeuta da alma. Seja bem-vindo, Maicon. Obrigado, Dai. Muito legal o convite. Adorei, estar aqui com vocês, né? O único menino aqui, meio das meninas. Mas vamos trazer aqui questões profundas sobre espiritualidade, né? Sobre as dinâmicas ocultas por trás da dificuldade amorosa das pessoas. E eu acho que vai ser bem legal, bem esclarecedor, o papo de hoje, para conseguir libertar aí meninos e meninas, Brasil afora, para que eles tenham uma vida amorosa muito saudável. Agora, convenhamos, né? Tá difícil o negócio. Tá difícil se relacionar, tá difícil encontrar alguém bacana, alguém confiável, alguém pra construir, né? Uma família de verdade, com base, né? Em princípios, em valores, em algo que nos faça sentir-se mais vivas. Vivas, digamos, né? Ou vivos. E vamos falar, então, sobre numerologia primeiro. Será que é um ano do amor aí? 2024 ou não, Débora? Em partes, Dai. Em partes. Posso chamar você de Dai? Fique à vontade, então, tá claro. Daiele é muito bonito, né? Inclusive, o nosso nome é um mantra. Toda vez que nós falamos o nosso nome, numerologicamente, ele tem uma frequência energética. Então, Daiele é muito bonito. Mas, às vezes, na intimidade, né, no corre-corre, Dai, às vezes, acaba ficando mais fácil. Sobre a sua pergunta, sobre 2024, vamos começar a falar sobre o ano universal 8. O que, que é o 8? Se eu olhar, ele é um desenho com duas bolinhas, né? Então, o que, que isso remete o 8? O espiritual com o meu material. Então, se eu estiver alinhada com o meu material e com o meu espiritual, por quê? Porque nós somos seres espirituais, porém, nós estamos vivendo uma experiência na matéria. Então, eu preciso ter esse equilíbrio. E, às vezes, os relacionamentos eles não dão certo porque está desconecto também. Porque se eu não me conheço, eu também não conheço o outro. Eu, de certa forma, eu preciso me conhecer para que eu tenha autonomia para tomar as decisões na hora certa, porque daí entra uma dependência emocional também, muitas vezes. Então, relacionamento, primeiro, a gente precisa desconstruir aquela coisa de que, metade da laranja, não, ninguém é metade, né? Nós somos seres inteiros, então tem que vir alguém para transbordar. Então, levando em conta o 8, que é o equilíbrio, que eu preciso estar metade na minha matéria, mas também metade no meu espiritual. O espiritual, o que que é? É o meu ser, é o meu sentir, eu preciso ser para ter. Então, levando em conta o ano universal 8, que é o ano de Saturno, e Saturno é o senhor dos karmas. Olha, legal. Ele vai trazer o quê? Colheita. O que você plantou? Desde 2020, podemos dizer assim, o que, que você tem plantado? Esse é o ano da colheita. Então, se você foi uma pessoa coerente em relação aos seus relacionamentos, não só aos seus relacionamentos, mas o que você quer no relacionamento? Tudo que eu foco expande, né? Exato. Falando de física quântica e mecânica quântica. Então, até que ponto eu sou uma pessoa... Porque tem muita exigência do parceiro, né? Ah, eu quero um parceiro, uma parceira assim, assim, assim. Mas e o que você tem para oferecer para ele? É coerente o teu dar e receber? Então, o dar e receber precisa estar equilibrado. Eu preciso ser para ter. Então, eu preciso ser primeiro uma pessoa coerente comigo, numerologicamente falando, me conhecer, para que eu tenha a capacidade também de oferecer para outra pessoa. E hoje a maioria das pessoas não se conhece. Existe a harmonia conjugal, a sinastria dentro da numerologia, né? Os relacionamentos, né? Os parceiros que vibram, que se atraem, que são opostos, que são passivos, só que muito maior que isso é a convivência dia a dia. E você entrou bem num ponto específico, que até vou direcionar agora ao Maicon a fala, nesse sentido de... como é difícil o outro aceitar a história do parceiro, né? Porque assim...
tu estás chegando ali com uma história de vida totalmente diferente daquela outra pessoa, né? Então, assim, às vezes falta aceitação, compreensão, né? Entendimento deste outro ser, né? Então, assim, além do autoconhecimento, falta também a empatia, eu acho, empatia, né? Nesse sentido. Perfeita colocação. Né? Para dar certo um relacionamento. O que acontece, né? Na minha experiência como terapeuta, eu vejo meus pacientes... é que a maioria das pessoas que estão se relacionando hoje e tem problemas, né, reais no casamento, no namoro, noivado, enfim, são pessoas muito horizontais, que eu chamo, tá? São pessoas que são muito superficiais ainda. Elas não estão ainda entendendo, não entenderam ainda o princípio principal do relacionamento. Né? É? A pergunta é qual essa. Qual é o princípio, né, principal? Tipo assim, vamos lá. Por que que existe o casamento? Por que que existe o matrimônio? Por que que existe... a união entre duas pessoas, né? Essa pergunta é incrível, que deve ser respondida de maneira muito, muito séria e muito profunda, tá? Por quê? Porque as pessoas, elas não entenderam ainda e vão namorando, vão se relacionando como se fosse qualquer coisa, sabe? E não é, né, gente? Deus não colocou aqui no planeta Terra 8 bilhões de pessoas para se relacionarem à toa, né? A gente, como a nossa amiga que comentou, né? Nós somos seres espirituais. Então... o princípio espiritual do casamento é evolução espiritual, né? Então, eu não casei com a minha mulher, com a Mayara, no caso, para ser feliz, né? De fato, claro que eu quero ser feliz, lógico que você tem que casar para ser feliz, mas esse não pode ser o objetivo principal. E esse é o nosso grande erro, porque a gente casa como se fosse uma boia de salvação, né? Aquela mulher que eu tô me casando vai me deixar feliz, vai tirar as dores que eu tenho, vai tirar as angústias que eu tenho, né? Eu serei uma pessoa melhor, mais leve com ela, mas não é bem por aí. Na verdade, se você analisar, não existe mais desafiador e difícil, de fato, eu posso falar que é difícil mesmo casar e manter essa relação durante anos, porque exatamente essa é a proposta. A gente desenvolver virtudes, competências e coisas que eu ainda não tenho dentro dessa relação. Ah, e é por isso, é um complemento. É muito forte, né? Então, quando eu caso no motivo correto, a chance de dar certo é muito grande. Tá? Então, assim, as pessoas hoje, elas querem casar, a maioria não tem esse nível de compreensão. Então, são pessoas horizontais, superficiais, que sempre culpam o outro, entende? Elas não têm uma visão mais transcendental, né, com o divino, não tem uma conexão com o sagrado, não tem uma fé, uma espiritualidade desenvolvida. Então, ela acha que aquilo que acontece é porque o outro é o errado. Sim. Né? Não tem um autoconhecimento. Exatamente. Entende? Então, assim, exatamente ah, não, se eu tô com essa pessoa aqui que ela me traiu várias vezes, é porque ela não presta, eu sou perfeito. E não, a gente sabe que na relação humana a gente atrai muito daquilo que precisamos desenvolver dentro da gente. Exato. Né? Que precisa ser tratado, né? Exatamente. Então, quando você começa a ter essa conexão com o divino, entender, olha, o que está acontecendo aqui, né? Como eu posso ser uma pessoa melhor? O que essa pessoa que me trouxe tanta dor, né? De traição, de não ser respeitado, enfim, né? Enfim, não tem um amor que eu quero, não tem o respeito que eu quero, ela só sai com os amigos e me deixa de lado. O que isso de fato quer me ensinar? Né? Qual que é a mensagem que essa pessoa está tentando me trazer para que eu possa ser melhor como pessoa? Isso é o princípio espiritual do casamento, da relação amorosa, enfim. Evolução espiritual. Tá? Essa tem que ser uma coisa muito clara, porque isso entendido, eu vou olhar a minha relação com outros olhos. E é claro que a gente não deve ser conivente e aceitar, né, agressão, não é isso que eu estou falando. Né? Tem que separar. Mas olhar com esses olhos nos dá a possibilidade de estarmos nos relacionando de forma consciente. Não mais passivos. E não tão idealizadora, né? Exatamente. Então, uma frase, até exatamente. Posso complementar, eu acho que vai servir muito com o que o Maicon falou, que eu gosto muito. Entra nessa parte espiritual sobre não aceitar, que é muito interessante, que é não espiritualize aquilo que depende de um posicionamento seu. Nem tudo é espiritual. Às vezes é um posicionamento seu que falta, de amor próprio, né, com a dependência emocional. Então você, ah, mas eu tenho que salvar meu casamento, então eu vou aturar tudo. Não, você vai se destruir assim. Né? Sim, nós precisamos evoluir, nem sempre dá para você ter um relacionamento harmonioso. Às vezes o parceiro está no seu... É que as pessoas querem terceirizar algo que depende para... Precisa elas terem essa... Eu terceirizo, por exemplo... A questão de eu evoluir como pessoa, eu terceirizo a minha felicidade, eu terceirizo tudo, porque aí eu não tenho um posicionamento meu. E eu não me conheço, por isso que eu deixo o outro definir quem eu sou. E como é que a numerologia pode ajudar nesse contexto?
Primeiro você precisa saber quem você é, é o que nós estávamos falando em off, né? Uhum. Eu sempre brinco, diga-me o seu dia de nascimento que te direi quem é. E ela me disse, aí, e ela me disse exatamente na e medida, nem se né? conheciam, eu também não a conhecia pessoalmente, nem ele, né? A gente se encontrou no mercado, né? Sim. Nos reconhecemos ali após o convite, mas assim, não nos conhecíamos pessoalmente. Ela foi então, na mosca, né? Ali. Falou da dificuldade de escolha, de né? De escolhas, né? Sim. Que você tem. E realmente bate muito, uhum. É incrível. Toda numerologia, todo número, ele tem a versão luz e a versão sombra, porque nós temos yin e yang dentro de nós uhum. somos seres binários, né? Isso. Nós estamos também, precisa ter. Uhum. Porque eu só sei que a água está quente ou fria porque eu provei de um dos dois estados dela, né? Eu só sei que aqui tem luz porque eu já tive um momento de escuridão. Então, eu preciso vivenciar isso, porque as sete leis herméticas, né? Já uhum. fala sobre isso, o hermetismo que existe há, né, anos luz atrás, que uhum. é um livro fantástico, que é uma teoria, não, é algo maravilhoso que fala sobre as sete leis universais. Então, eu preciso me entender, eu preciso viver isso. Então, se eu estou vibrando na luz, por exemplo, se o Maicon, né, falando, dificuldade de escolha, mas o Maicon que nasceu no dia, posso falar o dia que você nasceu? Pode, claro. Nasceu no dia 6, por exemplo, ele é uma pessoa que é muito família, extremamente amoroso, cuidadoso e sensível em relação a artes, ele entende, gosta muito do belo, contempla muito o belo, porque aí a gente puxa também para os 12, para os 22 arcanos maiores do tarô, que puxa o arcano dos enamorados, que é o belo, que na evolução, né, que conta ali, é o momento onde a criança vai para a escola, onde ela começa a se enamorar pelas coisas. Ela começa a experienciar. Se encantar, né? Se encantar. Então, ela começa a ter o quê? O primeiro amor, aquele friozinho na barriga. Então, tem. Aí, eu fico na dificuldade da escolha. Não sei, entendi. Se eu gosto de português, de matemática. Cada se eu processo gosto... tem um novo encantamento, exato, né? Exato. É o processo justamente de se enamorar uhum. pelas coisas, né? Uhum. E aí, interessante que é nessa questão ali. Então, se eu sei que eu tenho dificuldade de escolhas e eu tenho uma parceira... Por exemplo, a Mayara, né? Exato. Se a Mayara já é um pouco mais decidida, olha que bacana, que equilíbrio maravilhoso no relacionamento. Uhum. Isso é ouro e a maioria das pessoas enxergam como, não, oposto. Não, eu quero alguém que combina comigo. Pô, mas que chato você conviver com você mesmo, né? Você não evolui. Não evolui. É. Você não evolui dessa forma. Uhum. Então, às vezes, dentro da numerologia, nós temos os opostos, uhum. que não é o pior dos relacionamentos, tá? Mas tem aquela divergência de opinião. Uhum. Então, o que precisa para dar certo num relacionamento oposto? É a evolução de cada um. Uhum. Tem uma frase que eu falo bastante nos meus pacientes também, que é o parceiro que você tem hoje é o parceiro naturalmente certo para o teu estado presente. Para o momento. Para o momento. Sim. Tá? Porque é o que ela fala, né? Existe uma lei espiritual chamada dualidade, uhum. né? Que é a primeira lei dos princípios relacionais, assim, que fala que você vai atrair tudo aquilo que precisa evoluir para ser uma pessoa melhor. Uhum. De fato, lá no fundo é para você amar melhor, para você aprender a amar. Então, se você tem uma dificuldade, por exemplo, com alguém que não te trata bem, né? Vou dar um exemplo bem clássico, que aparece bastante no consultório, a pessoa que desrespeita, que te trai, que não liga para você, enfim... que não te dá prioridade, né? Que não te ama como você desejava ser amada. Você atrai uma pessoa, vamos supor, abusiva, né? Uhum. Um relacionamento abusivo que está muito frequente hoje, né? Narcisismo, né? Que é muito frequente, né? Que é algo abusivo, que se fala muito hoje. Então a mulher fica lá pensando, nossa, por que, que eu atraí essa pessoa? Por que, que eu não mereço isso, né? Mas na lei da dualidade vai falar que você vai atrair exatamente a pessoa correta para você ter um ensinamento espiritual que você não tem. Uhum. Que nesse caso é o amor próprio. Exato. É desenvolver autoestima, né? E uma coisa que aqui a gente tá falando de relacionamentos amorosos, mas é comum a gente ver isso, por exemplo, assim, a pessoa ter um relacionamento abusivo em casa e atrair um relacionamento abusivo também no trabalho. Com toda certeza. Se repete em todas as áreas, né? Todas as áreas da vida, elas têm esses ciclos repetitivos, digamos, né? Até ela aprender a se posicionar. Exatamente. Porque é, o que sustenta a nossa evolução é a competência ou a virtude desenvolvida. Uhum. Então, a gente atua nessa lei da atração. Isso é atração, tá? Uhum. Isso é a lei da atração. É vibração, né? O princípio espiritual, eu vibro, atraio, né? Que se forma como se fosse chave fechadura. Então, atrai aquilo que se encaixa na minha narrativa interna.
daquilo que eu tenho como padrão inconsciente. Então, se eu não me sinto valiosa como pessoa digna de amor, respeito, né? Uhum. Como eu me vejo ainda como algo que não tem tanto valor assim, porque existem algumas questões, a gente pode falar durante o programa sobre isso, né? Que são várias questões. Mas, enfim, eu vou atrair aquela pessoa que vai configurar na minha chave fechadora. Uhum. Mas não é que ela está lá para maltratar, né? Uhum. Para me prejudicar. Ela está ali como mestre espiritual para você aprender aquilo que você ainda não aprendeu. Exato. Que é aprender a se amar, se posicionar, se valorizar. Então, esses, né, como ela comentou aqui, daquele oposto e complementar, é nesse sentido. Uhum. Né, que é incrível. Porque quando você desenvolve aquilo que você não tem, às vezes até acaba a relação. Uhum. Porque desconecta o propósito espiritual. E você vai para outra coisa. E se você não faz. E se você não faz, aquilo se repete de forma inconstante. Não para. Constante, constante, constante. Uhum. Vários ciclos repetindo até você entender de fato a lição espiritual, né? Uhum. Agora, como lidar com essa dor? Agora, você falou de algumas relações que se desfazem nesse momento, né? Todo término é doloroso, é difícil quando não é, né? É um luto, né? Ele só não é doloroso, eu acho, quando realmente os dois sentem que cumpriram com a sua missão, digamos, no relacionamento, né? Uhum. Como lidar com isso? Né? Porque daí vem o sentimento de rejeição, às vezes, vem o sentimento de traição, vem o sentimento de mil situações assim que te levam pro passado até mesmo, né? Então, como lidar com isso, Débora? Como... Dentro da numerologia, da espiritualidade, tem como ver ali o que está pegando naquele... Muito, porque nós temos várias coisas dentro da numerologia, várias ferramentas ali, e uma delas é momento decisivo, é desafio. Às vezes você está numa idade de liberação do karma, porque dentro da numerologia kármica nós fizemos uma pirâmide onde existe uma determinada idade, que nós temos a idade da liberação do karma. Ah, Débora, mas é ruim? Não, não é ruim. Karma a gente não paga, karma a gente aprende. Uhum. Então é o momento que o universo vai te dar uma espremida ali para você aprender. Isso é maravilhoso. Todo mundo assustado. Ai, gente, 2024, ano de Saturno, Senhor dos Karmas. Eu tô achando que vai ser o meu ano. Exato. O que você plantou? Você tem medo do quê? Quando você sabe o que você planta, você não tem medo. De colheita. Exato. É Saturno, então é um ano muito isso. Forte de tomar decisão também, né? Totalmente. Porque às vezes acontece, por exemplo, num relacionamento, a questão do ano pessoal ali. Uhum. Se eu estou no ano pessoal 9... e o meu parceiro está no ano pessoal 1, é muito complicado. Já dá os embates. Por quê? Uhum. Eu estou num ano pessoal onde eu preciso fazer a faxina. 9 é o final de ciclo, é o último número. Depois vem 10, que dá duas... Então, é limpeza, exatamente. Só que o meu parceiro está no ano de quê? De começar coisas novas. Iniciar um ciclo. Exatamente. E o que precisa existir numerologicamente, né? Não só numerologicamente falando, mas é o que? É respeitar e entender que o outro não é uma extensão do teu ego. Isso. O outro é outro ser, é outra pessoa. E aí entra naquela questão que eu falava pra vocês. Como é difícil você não se ver, né, no outro, digamos, ou ter empatia, respeito pelo passado da pessoa, né? Pelas vivências que ela teve, por quem ela é hoje, né? Eu faço muito essa pergunta para mim, né? Universo, qual é a parte minha que está contribuindo para essa escassez, para essa questão negativa? Uhum. Porque é eu, não é o outro, é sobre mim. Porque eu não posso controlar o outro, dominar o outro e mudar o outro. Só que eu posso mudar a minha perspectiva e a minha visão em relação sobre ao outro. Né? O que está em mim que está ali? Porque é o quê? Ressonância. É. Né? Uhum. Se eu sou pessoa extremamente estressada, né? Agressiva, o que eu vou atrair? Fechada no trânsito, né? Alguém furar a fila, tudo isso para treinar. Cria tudo. Tudo que eu foco expande. Uhum. Então eu preciso entender. E dentro da numerologia, se eu sou, por exemplo, uma pessoa, digamos, né? Uma pessoa 6. Que é, no caso, de dia de nascimento, que é o número psíquico que nós chamamos, que é o nosso dia de nascimento. E eu me relaciono com uma pessoa, por exemplo, 9, nossa, vai ser complicado no começo, porque o 9, ele é aquele humanitário, ele quer o bem de todo mundo. Salvador. O salvador. E aí a pessoa não sabe escolher, se relaciona com alguém 9. Pensa o relacionamento, aí, coitado do casal, né? Fica, claro, são outras análises para fazer, mas o relacionamento acima da numerologia, existe a questão comportamental ainda. Se eu não me conheço, eu permito que os outros me definam. Isso. Então, se eu sei, por exemplo, eu sei que a minha resposta subconsciente é 5.
Então, no momento de emergência, eu deixo o meu marido tomar as decisões. Porque eu não tenho capacidade de tomar decisão. Porque quem tem a resposta subconsciente 5, ela é muito tensa, muito nervosa, muito confusa. Ele já não. Ele é a praticidade em pessoa. É. Então, acontece alguma coisa, eu falo assim, resolve, porque eu não tô nem aqui. Não sei o que fazer. Já vou ver qual é o meu aqui, porque a Débora fez, ela me pediu permissão para fazer o meu mapa numerológico. Gente, foram 33 páginas, é isso? 33 páginas. Porque não é um estudo simples, é um, né? É um mapa mesmo. É um mapa mesmo. É um mapa mesmo. O meu número psíquico é 2. É 2. A Daiele, ela é uma pessoa que eu gostaria de ter para trabalhar comigo. Olha que amor. Sim, a cooperação em pessoa, ela trabalha muito bem em equipe, ela consegue e assim, sacerdotisa, intuição mega florada. Então seria uma pessoa, é uma pessoa muito boa para trabalhar em equipe. Olha que legal. Fantástica para trabalhar em equipe, é essa personalidade 2. Toma cuidado com o lado negativo da dependência emocional. Uhum. Tem essas possibilidades, sim, porque vibra no negativo, né, do número 2 também. Tudo tem luz e sombra, né? Tudo tem luz e sombra. Tudo, olha tudo, tudo tem luz e sombra. E o número 6 também é o número de terapeuta. É o número maior em relação aos reikianos, sabia, Maicon? Porque nós chamamos de mãos de cura. Que tem o número 6 é a estrela de Salomão. Que legal. Então tem toda essa analogia, toda essa simbologia também. Uhum. O número 6 é fantástico para trabalhar com as questões de cura, de terapia. Então ele está no lugar certíssimo. Uma questão que eu achei interessante, a minha missão é 6, né? O amor universal. O amor universal. E é muito, assim, se eu olhar para minha família, né? Para minha ancestralidade, digamos. Eu sou a única que estou a quilômetros de distância deles, assim, e eu tenho esse desprendimento, digamos, né? Ao mesmo tempo que eu sou conectada emocionalmente, né? Espiritualmente, claro, eu tenho essa condição de amor ao próximo como um todo, tu entendes? Eu tenho uma facilidade muito grande também de trazer amigos para minha proximidade, como se fosse familiar. Uhum. Sim. Então, eu achei impressionante, assim, como muitas coisas aqui casaram bem como eu sou mesmo, sabe? Impressionante. Mesmo. E o Michael, ele trabalha com mesa quantiônica. Eu nunca tinha visto, né? Está sendo apresentado agora, né, Michael? Como é que funciona? Mostra aí pra gente, por favor. Bom, a mesa quantiônica, na verdade, é uma evolução da mesa radiônica, né? Da mesa de radiestesia, que é uma técnica milenar, já tem milhares de anos. O Egito já usava essa técnica de radiestesia. Uhum. Né? É uma ferramenta energética, vamos dizer assim, né? Que lê as energias sutis. Então, basicamente, essa mesa aqui é uma mesa gráfica em que cada elemento desse tem uma intenção, né? Então, aqui a gente tem um testemunho, que a gente coloca o nome da pessoa, o nome completo, a data de nascimento ou uma foto da pessoa. A gente abre o campo dela, certo? A gente ajusta a frequência no labirinto, que é outro gráfico, né? Representação. Uhum. E ela ajusta a frequência da pessoa no equipamento e na terra, digamos assim. E com esse equipamento a gente consegue ler a energia da pessoa, consegue ver o temperamento dela, a missão de vida dela, a cor da aura dela, a nota de 0 a 10 em cada área da vida dela. Na vida amorosa, na saúde, na vitalidade. Eu tô com medo da leitura, tá, gente? Eu já tô amorosa na e financeira. Eu já estou na fila aqui, só que ele pode ser em off, né? Ai, gente. E além de ler, fazer a leitura do campo, né? Vamos dizer assim, da pessoa, a gente consegue ainda tratar a pessoa. Uhum. Harmonização energética para cada área da vida, ou de forma geral. Apometria, que é uma técnica absurda, tá? De limpeza espiritual. É uma coisa muito legal. Que a gente limpa os registros akáshicos, né? Uhum. Registros de memória, dessa encarnação e de outras vidas também. Uhum. Então, tem coisas que clientes minhas vão me procurar na terapia da alma, que não tem lógica, não tem fundamento, é uma trava, que ela não consegue ter ninguém, por exemplo. Ela já fez terapia, fez um monte de coisa. E na mesa você percebe que existe sim um registro de memória de outras encarnações. Uhum. E aquilo influencia ainda ela. Uhum. Né? Por exemplo, uma mulher que foi traída de forma muito severa, que teve sim um impacto emocional muito forte na vida dessa pessoa, esse sentimento de rejeição, de abandono, de dor da alma dela, pode ainda nessa encarnação reverberar. Uhum. Exatamente. Não é mais a mesma pessoa, a gente sabe disso, tá? Mas o lado espiritual ainda é um grande mistério para nós, né? A gente, por mais que estuda tanto isso e as pessoas
né? É, tem pessoas que estudam muito mais do que eu ainda. Mesmo assim, todo mundo está ainda tentando entender, né? Ninguém tem a resposta para tudo. Exato. A gente está ainda tentando compreender os mistérios. E tem, né, base científica? Não, como é que é? É que assim, a ciência ela é sempre um pé atrás na espiritualidade, uhum. né? Uhum. Eu gosto de falar isso, porque de fato você não vai conseguir comprovar cientificamente tudo o que acontece nas ferramentas terapêuticas, né? É justamente por isso que a gente fala a base científica, porque não tem como você em laboratório, né? Exato. Não existe possibilidade. Mas, como o Michael falou, é uma ferramenta milenar, assim como a numerologia. A numerologia existe desde que o mundo é mundo, a gente já sabe disso, né? Os cabalistas, né? Até a gente estava brincando sobre isso, falando em off. Ah, mas aonde que surgiu a numerologia? Onde está? Gênesis 17 na Bíblia, que o pessoal tem um pouco de resistência, é quando Abraão virou Abraão e Sarai virou Sara. E os discípulos de Jesus todos mudaram de nome. Então, existe um estudo cabalístico em relação a isso. Isso, uma das numerologias, né? Depois nós temos a numerologia pitagórica, de Pitágoras. Que ele descobriu não, ele pegou toda essa parte numerológica, revelou. Então existe, tudo tem vibração. O pêndulo, você consegue ver até se o alimento é bom para você. É uma ferramenta, eu sou apaixonada por radiestesia, então sou meio suspeita, né? Não posso aqui. Como a constelação familiar, que é bem conhecida também, né, hoje em dia, ela não é vista como uma ciência, mas como fenomenologia. Isso. Ao que é observado, que se repete, que é uma coisa que tem uma segurança, né? Vamos dizer assim, aquilo se repete, aquilo... Você tem um certo controle, mas você não consegue comprovar como aquilo acontece. Ainda não existe, a mente humana não consegue entender como aquilo funciona, como o fenômeno funciona. Mas no é dia a dia. Exatamente, mas aquilo funciona. Você faz, aquilo funciona. Por exemplo, eu faço, inclusive, lives, né, nas quintas da noite, no meu Instagram, em que eu faço avaliação ao vivo. A pessoa não conhece, a pessoa entra lá na minha live, dá um nome para mim, o data de nascimento, a gente abre o campo dela, eu faço pesquisa com pêndulo. E eu acho, olha, a tua dificuldade em dinheiro é porque você tem uma rejeição aí na gestação. Né? A tua mãe provavelmente passou dificuldade financeira, o teu pai não foi uma pessoa que deu suporte para ela. E eu afirmo isso na live. E pergunto, como é que foi? Você tem essa informação? Nossa, como é que você sabe disso? Realmente, a minha mãe foi mãe solteira, sofreu muito e tal. Não sou eu que sei, né? O pêndulo deu a informação, eu só repassei o que eu achei na leitura. Né? Então, como é que você prova isso na ciência? Eu não sei, mas funciona. A gente está no campo, observando o campo, pegando informação do campo, e funciona. Inclusive, tratamento de doenças, né? É, um monte de coisa que você possa imaginar. Psoríase, eu tratei uma mulher aqui de Blumenau, uma executiva de alto padrão aqui na cidade, que tinha psoríase no corpo todo, aquelas feridas, né, que você não tem uma cura exata na medicina ainda, né, porque trabalha o corpo físico, mas na mesa, na consulta, eu achei o conflito que ela viveu, que gerou o desequilíbrio energético e gerou a psoríase. Olha só. Que foi de 40 anos atrás. Né? Nessa vida. Só que foi algo incrível, porque a mulher já tem 60 anos e a mesa apontou que a origem do conflito era de 40 anos atrás. Imagina. E aí comecei a pesquisar e perguntei pra moça, o que aconteceu, né? Quando você tinha 20 anos. E foi. Eu vou falar, porque não vou falar o nome dela, não tem problema, mas ela sofreu uma traição muito grande, né, do marido dela na época. Ela pegou o marido na casa dela com a melhor amiga dela. Nossa. E ela viu tudo, aquela cena, foi muito impactante. E ela veio do Rio Grande do Sul para Blumenau, deixou tudo lá, em trabalho, que era muito bom, casa. E veio para Blumenau dentro de um ônibus, chorou durante 3 meses sem parar. Nossa, imagina. E aquilo que ela vivenciou, aquele trauma, né, no campo energético dela, né, vamos dizer assim, no inconsciente dela, o que Jung vai chamar de inconsciente, é a mesma coisa que a gente chama de campo espiritual, é a mesma coisa, só com a linguagem diferente, a terminologia diferente. Aquilo gera uma informação no campo dela, que depois de 30 e poucos anos, a psicossomática vem como através da psoríase, tá? Então, o desequilíbrio energético estava no campo dela, aquela informação no campo dela, porque a psoríase é muito legal a gente falar, né? É como se fosse assim, ó. É como se o corpo tivesse vivido um abuso, algo muito pesado, e as feridas é como se fosse repelir as pessoas. Entendi. É como se fosse uma autodefesa para, não quero mais. Não chega perto de mim. Não quero mais sofrer. Agora eu tenho feridas que eu não quero mais relacionar para sentir o que eu senti, né? Então, na medicina, tem pomada, tem remédio, tá? Tem tudo para amenizar. Mas não está ali a causa. A causa. A causa estava na programação do inconsciente, que é o trauma, certo? Certo. Então a mesa achou.
A gente harmonizou, fez apometria, fez várias consultas, né? E a mulher curou. Ela não tem mais psoríase. Ela curou. Não vem mais. Sumiu. Ficou limpinha a pele, tem fotos, tudo. Até no meu Instagram. Psoríase é algo bem difícil de encaixar. Bem difícil, tá? Uhum. Então, eu comecei muito assim na minha profissão de forma geral. Hoje eu tô mais focado na relação amorosa, porque uhum. é uma dor muito frequente, né? Cada vez maior, que né? aparece muito, muito, muito. Então, a mesa, ela é um instrumento que ajuda bastante a gente conseguir entender o que está acontecendo no teu inconsciente. Uhum. Né? Então, quando você traz para o consciente, é como se você pagasse um boleto espiritual. Agora, se eu parar para perguntar para vocês aqui, em relação a esses que nós estamos trazendo, nessa questão de os problemas cada vez maiores nos relacionamentos, uhum. ou a dificuldade de encontrar alguém, ou a dificuldade de manter o relacionamento, né? O que vocês percebem, né? O que seria a causa disso hoje? Porque se a gente olhar para anos atrás, né? Não parece... Não sei se é questão de representação, visual, né? Parece que não era dessa forma que se configuravam os relacionamentos, né? Hoje está cada vez mais líquido, como a gente costuma dizer. Na vivência espiritual de vocês, né? O que, que vocês... A que causa vocês atribuem essa efemeridade hoje? O que, que vocês acham que pode estar acontecendo? Bom, no meu ponto de vista, é igual falar, é muito relativo, é muito delicado falar sobre, porque os relacionamentos antigamente duravam mais. Isso. Eu não acho. Na verdade, existiam muitos casais infelizes que ficavam juntos, mantendo uma relação falida, de fachada, porque tinham alguns valores que eu concordo que hoje se perderam em relação à família. Mas existia um negócio assim, não faz drama, engole esse choro. Então, hoje, o que a geração, a nossa geração, está começando a buscar? Terapia. Uhum. E quando eu começo a buscar terapia, o que eu começo a fazer? A me libertar de padrões. A aceitar aquilo que é conivente com a minha missão. Com o meu destino. Uhum. É me entender como um ser humano. Inverteram-se muitos papéis, até o Maicon até comentou, nós tínhamos falado sobre a questão do masculino e feminino, se perdeu muito hoje, se misturou, eu não estou falando de gênero, eu estou falando de energia masculina e feminina, né? Não nem sobre relacionamento ou afetivo nem nada, estou falando sobre energia masculina e energia feminina, de se equilibrar, eu em essência sou yin, mas eu preciso ter dentro de mim o meu yin e yang equilibrado. Eu preciso ter, assim como o Maicon, na essência dele é Yang, mas ele precisa estar 50-50 para ele ser um ser espiritual. Porque se eu estou muito no Yin, eu não vou para a vida. Uhum. Eu só fico aqui, né? Porque é o mais maternal, ele é mais interno, mais uma coisa mais do nosso subconsciente mesmo, uma coisa mais de intuição. E o Yang, ele é necessário para eu ir. Então, hoje o que acontece? Eu não sei quem eu sou no relacionamento. Se perdeu muito isso. Você tem que ser do jeito que eu quero que você seja, porque isso. Antigamente era assim. Infelizmente, né, eu vejo pela minha avó. Minha avó, por exemplo, teve 19 filhos. Nunca trabalhou fora. Vivia um relacionamento abusivo com meu avô, né, se separou, mas eu lembro muito dela, por exemplo, com o dedo, que ela tinha um dedo torto, assim, de uma das agressões do meu avô, que foi tão forte que o dedo dela nunca mais voltou ao normal. Mas é muito bonito falar sobre esses relacionamentos que duraram anos e os abusos dentro desse relacionamento. E a infelicidade dentro desses relacionamentos. Então, hoje também está em desequilíbrio. O excesso de lá era um excesso de abuso e hoje é um excesso de liberdade. Exato. É um excesso de eu. É um relacionamento egóico. Exatamente. Antes era muito codependente da parte da mulher e até do homem também. Eu tenho família, tenho filhos e tal, sociedade, eu não vou me separar. Isso. Então, existem os extremos. Então, eu acredito que é o momento de equalizar. E esse momento de equalizar, ele é difícil mesmo. Ele dói. Evoluir dói. Porque eu preciso trabalhar o quê? Eu tenho que parar de terceirizar tanto a minha cura, quanto também parar de me vitimizar. De ter um posicionamento. Então, eu vejo hoje os relacionamentos líquidos porque é egóico. Entendi. Porque hoje eu me relaciono como... a pessoa é alguém que está ao meu servir. E não é. Não, se você não for do jeito que eu quero, eu não quero mais. Eu acho que o relacionamento não dá mais. Dá sim. Desde que você saiba respeitar o espaço do outro e você respeite o seu.
E o fato de você querer estar com alguém só para não estar sozinho é o que a gente vê muito, né? Não interessa, não, que tá todo mundo... Meu Deus, tô com 35 anos, não casei ainda, todas as minhas amigas casaram. Gente, cada um tem o seu tempo e tá tudo bem. Como a gente dizia, é sobre isso. É sobre isso. Então não precisa. Se a tua colega de trabalho tá casada, ok, é o momento dela. Fui muito criticada por não querer ter filhos, né? Eu tive dois abortos espontâneos, né? Dentro da constelação, eu sou mãe, né? De dois filhos, né? Mas não tenho nenhum. E aí, depois de um tempo, eu parei e tive que me fazer essa pergunta. Hoje eu tenho 42 anos, então hoje não cabe mais um filho na minha vida. Mas durante muito tempo eu tive o peso da sociedade dizendo, não, você é mulher, você tem obrigação de ser mãe, né? Então é muito difícil isso, de que você conversar com o seu parceiro, olha, tem problema se eu não quiser ter filho? É de ter essa conversa, hoje que não tem, né, Maicon? São as conversas, os diálogos nos relacionamentos. E é muito também artificial, é o romance instagramável, que fica muito na superficialidade, só para mostrar para o outro que você está num relacionamento. Eu acho que não é por aí, né, Maicon? O que acontece, né, o que eu vejo bastante também, complementando o que você falou, é... dificuldade de manter um relacionamento hoje em dia, certo? De ser algo próspero, né? Como já foi um dia. É, você já comentou dos amores líquidos, né? De Bauman. Você já começou super bem. Eu acredito, sempre acredito muito nisso também. Porque hoje a gente vive uma sociedade muito rápida. Transformações rápidas, né? Tudo muito rápido. Muito rápido. Então, hoje a gente consegue achar uma relação no aplicativo, no Tinder, né? Enfim, outros aplicativos de encontro. Rapidamente você conhece alguém, rapidamente você vai pro primeiro encontro e rapidamente você começa a ter uma relação semanal, até namorar, né? Então, a dificuldade nossa hoje é criar vínculo, tá? Conexão. Vínculo na alma, tá? Olha que lindo isso, vínculo. Porque quando você vai para uma relação muito superficial e não tem um vínculo na alma com essa pessoa... Qualquer probleminha você traz como justificativa para ir embora, entende? Então, eu sou um cara que casei esse ano, aliás, 2023, ano passado, né, em julho. Mas é muito interessante que eu vou falar, porque antes de estudar espiritualidade, estudar as questões da alma, a quantiônica, a própria constelação, eu era uma pessoa que eu era contra o casamento. Olha só. Eu era assim... Não, o número 6 contra o casamento que estava bem fora da sua essência. Eu era um, né, cara contra o casamento no sentido ritualístico, né? Uhum. Assim, não queria gastar dinheiro numa festa, sabe? Numa igreja. Eu achava aquilo... isso aí é coisa antiga, bobagem. Não faz sentido ter isso. Então é melhor você pegar esse dinheiro, olha só, a escassez. Sim. Comprar uma casa, viajar, sei lá. Eu tinha isso como um parâmetro, uma crença, certo? Quando eu comecei a estudar as questões da espiritualidade, eu vi que aquilo que eu... Eu via o quanto aquilo era complexo e fazia muito sentido você criar um vínculo na alma com a pessoa. Então, o casamento não é um simples sim na frente de um padre, de um cerimonialista. Um ritual, digamos. Um ritual. Ele é, de fato, um ritual de passagem da vida jovem para a vida de casado. Isso. Né? Ele é fechar a porta, entendeu? É não esperar mais nada melhor fora do casamento. O casamento é para isso, é você fechar a porta e não esperar nada que venha de melhor. Já tem uma coisa boa aqui ao meu lado, né? Eu decidi estar casado. Então, quando você tem esse entendimento, é uma forma de você acabar com o amor líquido, né? De transformação rápida. Porque quando você tem um compromisso perante ao padre, um pastor, enfim, né? Uma pessoa religiosa, perante a sociedade, perante ao Criador, que é o mais importante, fala, olha, né? Você dá os votos, né? Você cria um compromisso espiritual com a pessoa ao lado... Não é garantia total que você não vai largar. Lógico que não é, né? Mas é sim um nível de vínculo maior. Que você fecha a porta e você fala, olha, agora a pessoa que está comigo é a pessoa certa e eu farei dar certo. Porque outro problema, Dai, é que as pessoas acham que o relacionamento vem pronto. Casei. Forninho, né? Casei e agora... Forma. Cara, já casei, tá tudo certo. Agora é só viver. Né? Não preciso fazer a manutenção desse relacionamento. A relação, né? A mulher maravilhosa que vai estar ao seu lado, o homem maravilhoso que estará ao lado dessa mulher maravilhosa... Tem que ser construído, entende? É uma questão de investimento na relação. E ao mesmo tempo que as horas passam, o tempo passa, a evolução precisa acompanhar, né? Com os certeza. Dois vão acompanhar o processo, os dois vão evoluir, os dois vão mudar,
durante esse período, então, né? Então, eu atendo muito pessoas que estão em união estável, né? Uhum. E como ano passado eu era a favor da união estável, eu tenho entendimento que eles pensam. Sim. Eu falo, olha, você quer um casamento, uma relação saudável e próspera? Casa. Uhum. Né? Volta ao antigo e casa. O tradicional. Tradicional, vai, é. Vai no cartório, faz um ritual religioso pequeno, não precisa ser grande, mas faça esse compromisso consagrado, uhum. tá? O casal consagrado é um casal vertical. É um casal que não olha pra fora e vê culpa no outro. Uhum. Ele entende que o casamento, volta a falar, é uma jornada espiritual. É, porque daí entende? Não é vertical. Exatamente, é vertical, não é horizontal. Né? Uma então, construção, assim, né? Cara, como eu posso agora, dessa relação, me tornar uma pessoa melhor? E como eu posso ajudar a minha parceira a ser uma pessoa melhor? Uhum. Né? Então, eu não cheguei a responder na primeira parte, mas o casamento tem esse propósito espiritual de levar a pessoa ao céu. Né? De transcender junto com essa pessoa para um mundo de virtudes. Uhum. E não só ser feliz. Isso é uma visão muito hedonista, sabe? E é uma coisa que, como eu disse antes, de sentir-se viva, sentir-se vivo. E eu acho que é isso que transcende a alma, né? É o sentimento de estar vivo, de estar presente, de consistência, de... Não sei se eu estou errada. Perfeito. De vínculo, de alma, né? Então, eu acho que quando é tu tem que... vínculo... Assim, ó, um exemplo, né? Toda relação que você tem, tá? Íntima... com uma pessoa, a gente vai gerar um vínculo com essa pessoa. Uhum. Vínculo energético, tá, pessoal? Sim. Vínculo de alma, né? E cada relação que eu tenho, né? Sexual, íntima, ou até de noivado, namoro, algo mais sério, eu gero vínculo naquelas pessoas e vou me ficando pra trás na linha do tempo. Parte do Mike ficou na primeira namorada, parte do Mike ficou na segunda namorada, parte do Mike ficou na terceira namorada. E cada relação que eu tenho... Nas próximas, eu me torno menos disponível para elas. Uhum. Energeticamente falando, tá? Sim. Então, se a pessoa tem muitas relações, né, com intimidade ou passou por vários casamentos, sabe? A chance de você pegar um pretendente que já tem 5, 6 casamentos e dar certo é muito pequena. Olha porque essa pessoa, energeticamente, já está no passado dela. Uhum. Várias mulheres, tá? Envolvimento espiritual, energético. É como se você não estivesse predisposto à evolução? Digamos não. Assim, porque você não se abriu totalmente lá para o primeiro, para o segundo relacionamento e fez acontecer e fez dar certo. Tem a ver com isso? Na verdade, é como se a gente começasse a vida 100%. Uhum. E cada pessoa que eu tenho um vínculo, né, eu vou perdendo o meu 100%. Entendi. Então, se eu tenho 10 casamentos, né, na linha do tempo, eu já fui casado 10 vezes, certo? Uhum. Então, o vínculo da 11ª vai ser muito pequeno, muito fraco. Uhum. Porque parte de mim já ficou lá no passado. Exato. Eu não estou mais 100% disponível para aquela pessoa. Uhum. E é por isso que as primeiras relações, né, amorosas que a gente tem, as primeiras decepções, são tão marcantes. Né? A primeira namorada que você teve é muito marcante. Né? A última que você ficou, você nem lembra direito. Né? Mas ficou na memória a primeira namorada, o primeiro fora, a primeira traição que você teve, né? A rejeição, enfim... Porque ali o vínculo é 100%, é uma coisa muito forte. Então, assim como eu falo, né, que você trocar muito de parceiro enfraquece o vínculo, né, atual, o casamento fortalece. Uhum. O casamento e a terapia, né, um processo terapêutico, faz você ressignificar as antigas relações, faz você melhorar o teu vínculo atual, mas o casamento hoje, eu acho que é a única coisa que vai salvar a humanidade de ter ainda família. Tá? Olha que forte isso. É verdade, porque assim, se a gente evoluir a ponto de não casar mais, de não ter mais uma família, né, a gente vai ficar indivíduos tendo só relações para satisfazer as partes de diversão e prazer físico mesmo, né? Então eu não quero mais uma companheira para seguir uma vida evoluindo com ela, eu quero alguém para ter orgasmo, para me divertir, mas não para ter compromisso de vida, vínculo de alma, né? Então, ainda o casamento é uma fórmula antiga, muito antiga, arcaica, se você analisar. Talvez brega, pode ser o nome que for. Pode ser que for. Mas ainda é um instrumento que garante, né, a família. De fato, é muito verdade. Olha só. E nessa agora vamos entrar também na questão da família, né? Que ele englobou ali. Como é difícil um relacionamento entre pais e filhos, ou, né, ali entre casais mesmo. Quão importante é ter o conhecimento ali em relação à numerologia, né, do casal? Isso afeta o dia a dia, não afeta? De que maneira? Como descobrir, por exemplo, assim, que eu, Daiele, sei lá, minha energia, a motivação, né, é 9. Vai combinar com quem?
com qual número? Como, tem como fazer ter esse conhecimento com uma simples soma ali ou não? Muito. Existe a sinastria, que é a harmonia conjugal, né, que você já vê. Se a tua relação com o teu parceiro, ela vibra. Uhum. E se vibra, já pode esperar atritos. Porque vibra, os dois são muito iguais. Então tá ali, sim, o tempo todo assim, um querendo, né, ser mais que o outro. Quando atrai, é a melhor das relações. Porque daí você atrai o outro parceiro. É aquilo que te complementa. Uhum. Quando é oposto, muito difícil dá certo, se não há evolução do casal, uhum, tá? Por quê? Não é o pior dos relacionamentos, eu sempre digo, mas é um relacionamento que exige muita evolução. Exige o amor e não a paixão. Entendi. A paixão, ela é fantástica entre os opostos, porque às vezes aquele, né, a paixão, a química, mas se não existir amor, o relacionamento, ele acaba, termina rapidinho. Só que um relacionamento passivo é aquele que vocês acabam ficando dois colegas de quarto dividindo a mesma casa, onde não tem mais intimidade também. Uhum. Então existe aquele relacionamento morno. Ah, a gente tá junto porque a gente tá 20 anos, tem filhos, então... Se acostumaram já, né? Então existe uma frustração entre o casal, muitas vezes, e eles não se separam porque, ah, pô, meu amigo... Né? Uhum. Então fica aquela relação um pouco fria. E entender como o teu parceiro funciona é fundamental para que você possa saber como você vai se portar. Por exemplo, você falou da sua motivação 9, né? Uhum. Então, o que te motiva? Te motiva justamente essas causas humanitárias. Isso. Te motiva é o conhecimento. O conhecimento. Te motiva essas partes solidárias. Você se relacionando com uma pessoa, por exemplo, com motivação 8... É um pouco desafiador, porque o que motiva o 8 é o quê? São os grandes negócios. Uhum. É fazer negócio. Então, para você, não é muito legal, não te motiva fazer negócio. Por exemplo, vai para uma viagem e de repente, não, a gente vai fazer uma viagem porque lá eu tenho negócio, eu tenho um jantar de negócio. Não te motiva muito isso. Agora, te motiva, porque o 9 também tem a questão de experienciar, né, de viver. Te motiva, por exemplo, fazer uma viagem para você conhecer uma cultura diferente, para você ouvir uma palestra ou dar uma palestra, porque o número 9 traz energia do eremita. Uhum. E o eremita, ele encontrou a luz dentro dele. Dentro de si. O eremita é mais sábio, no sentido? Totalmente sábio. Ele é o irmão mais velho dos números. Então, ele tem toda essa energia, a motivação 1. A motivação 1, ela vai te deixar um pouco incomodada, porque vai o tempo todo querendo, né, desbravar, liderar. Motivação 5, ela vai querer experienciar os 5 sentidos. A motivação 4 é o louco da organização, né? Organizar por catálogo de cor, o teu armário. Então, é muito interessante você conhecer o seu parceiro dentro da numerologia, porque você vai saber como ele se comporta. E, por exemplo, assim, quem está nos assistindo agora, consegue fazer uma simples soma para chegar a algum número de combinações ou não? É um pouco mais complexo, porque envolveria também o nosso nome de batismo, uhum, né? Para entender sobre o nosso destino. Dentro da numerologia, a gente faz. Só que a gente pode fazer, por exemplo, a nossa missão de vida, uhum, né? Dentro, que é o quê? A soma da nossa data de nascimento inteira. Uhum. Então, você vai somar ali o teu dia, mês e ano. Digamos, o meu, minha data de nascimento, ela soma 27. 2 mais 7 dá 9. Então, uhum, precisa fazer a redução teosófica de um número de 1 a 9. Faz toda a soma. Então, eu já sei que a minha motivação é 9. O meu destino é 9. A minha missão é 9. Uhum. Então, eu já sei que a minha missão, ela é humanitária. É a missão do professor também. Olha, é a missão de ensinar. É de direcionar também a questão da espiritualidade. Falando em direcionamento, isso às vezes não direciona somente o relacionamento, mas a vida como um todo, a, né? Vida, quando como um todo. Quando você descobre a sua missão, o seu, enfim, todos os aspectos ali do mapa, né? E é muito interessante conhecer a tua numerologia, porque eu passei anos da minha vida, eu virei numeróloga porque eu sempre me sentia desconectada. Totalmente desconectada. Eu falei assim, cara, eu amo a minha profissão, eu acho muito bacana, mas eu não sei, não tá legal pra mim. Porque eu fui supervisora nacional de vendas, fui representante comercial. Já fosse do mundo corporativo, então. Do mundo corporativo, total. Uhum. Só que alguma coisa, aí é que tá. Eu não conseguia, por exemplo, fazer aquelas coisinhas que geralmente a gente faz para vender.
Que era estratégia. Eu não queria falar enganar pessoas, mas um pouco. Mas no bom sentido. Pode. É a estratégia. Caso, né? A estratégia de venda é que às vezes você precisa, né, ocultar alguns detalhes. Não vou falar mentira, vou falar uma palavra mais bonita. Ou ocultar alguns detalhes. E isso me incomodava. Quando eu comecei a conhecer a minha numerologia, Dai, aí fez sentido para mim. Encaixou. Claro, a minha essência não é essa. Uhum. Então, se eu estou fora da minha essência, eu também não tenho um relacionamento bacana com as outras pessoas. Entendo. Porque eu estou vestindo uma máscara que não é minha. Exato. E aí, isso se relaciona nos relacionamentos também, se complementa nos relacionamentos. Quem é você fora? Porque nós temos a nossa impressão. Sim. A nossa motivação, impressão e expressão. Uhum. Conforme o nosso nome de nascimento. A minha impressão é 5. As pessoas olham para você, você é uma pessoa totalmente versátil, dinâmica, adora viajar, experienciar. Mas tem ele... um lado negativo. Que todo mundo vê. Né? É chata, é perfeccionista. Não, porque aí é um excesso de mudanças, você quer mudar o tempo todo. E às vezes incomoda as pessoas que são mais estáticas, né? Uhum. São mais racionais, que tem mais número 4, por exemplo, incomoda um pouco, né? Então, dentro disso, como o seu parceiro se apresenta? Porque se você... A minha impressão, por exemplo, é 5 também. Uhum. Só que eu tenho o número 3, que é o número de comunicação. Uhum. Que vem do 12, do dia de nascimento. Então, eu sou extremamente comunicativa. Mas eu não tenho uma comunicação igual a você, Daiele. Que é uma comunicação expansiva para rádio. A minha comunicação é mais para ensinar. Uhum. Para direcionar, porque tem energia do 5. Mas eu posso ver a cor da tua aura aqui? Já vamos. Vamos entrar aí vamos ver, detalhes. Já estamos curiosos. Dá pra gente fazer uma demonstração aqui, Maicon? Você quer fazer? Vamos? Eu topo tudo aqui, né? Quem me acompanha sabe que eu já iniciei constelação familiar aqui também. Vamos ver se tu tem salvação. Olha só. A gente coloca na aberta ou fica fechado? Pra ele fazer esse... Kelvin, como é que tu achas? Na aberta? E daí, tu consegues te colocar aqui ou não a mesa? Ou tem que ser próxima de você? Tem que manusear, né? Não, então tá bom. Aí ele faz os cortes ali. Pode ser? Pode ser? Então tá bom. Frente, se quiser. Isso, quer trocar fica de mais lugar? Visual. Se você quer trocar de lugar, talvez não. Ele aproxima ali daí fica visual, assim, pra quem está nos acompanhando, certo? Sem julgamentos, tá, gente? Por favor. Não, certo. A gente não revela nada que dá cadeia, tá? Imagina, gente. Tá, eu vou precisar então do data de nascimento completo e o nome completo, tá? 2/9/1988. Qual que é o teu nome completo primeiro? Daiele, D-A-I-E-L-E. Daiele. Ramos. Uhum. Tuzi, T-U-S-I. T-U-S-I. Qual que é a tua data? 2/9/1988. 2/9/88? Isso. Eu já vou fazer conta aqui no meu lado. Ah, já fiz tudo já. Né? Já. É interessante que quando eu pego o nome e número, né, data de nascimento, as pessoas acham que eu tô fazendo numerologia, mas eu não faço numerologia. Eu não tenho noção nenhuma de numerologia, na verdade. Ah, é? Tenho basicamente... do Google, né? Conhecimento. Assim. Mas as pessoas acham, ele tá fazendo conta. Não faço nada de conta, não. Uhum. Então, assim, ó, primeiro, já tem aqui o teu testemunho, tá, Daiele? O que eu vou fazer agora? Eu vou conectar com o pêndulo, tá? Eu vou entrar na mesa primeiro, porque eu preciso estar dentro da mesa, no campo, primeiramente, tá? Deixa eu me colocar aqui na mesa. Maicon Knobloch, 6/10/1986, ajusta o labirinto. Ó, já tô dentro da... Já estou aqui no campo, né? Uhum. Já me coloquei na mesa. Estou na mesa, sim ou não? Qual que é o meu tempo? Tempo que eu me encontro. Estou apto para fazer pesquisa e harmonização? Diz que sim, ó. Estou harmonizado, né? Não estou nervoso, não estou... Não estou fora para não conseguir captar as energias, né? Tá. Então, estou colocando agora a Daiele Ramos Tuzi, que nasceu em 2/9/1988. Já me deu aqui a posição do labirinto. Já tô dentro do seu campo. A Daiele está na mesa? Sim. Qual é o tempo espiritual que ela se encontra? Tempo espiritual. Tempo 5. Qual que é o temperamento da Daiele? Que temperamento que ela se encontra? Nossa! Qual que é o temperamento? Deu sanguíneo. Vou explicar o que é o sanguíneo já, tá? Uhum.
qual que é a cor da aura permanente dessa encarnação? Cor da aura permanente dessa encarnação. Deu lilás. Qual que é o planeta da Daiele? Planeta 6. Tá. Estado de ânimo de 0 a 10. Socorro. O ânimo tá 8. Socorro. 8, ó. Amor próprio de 0 a 10. Amor próprio tá me dando 8 também. Tô no caminho certo, então. Relacionamento afetivo de 0 a 10. É. Tá dando 5 aqui. Você tá solteira? Sim. É. Faz tempo. Deve ser por isso, então. Nota baixa aqui. Faz tempo. Vamos resolver. Tá. Então, assim, ó. Eu não vou pesquisar nada específico, porque você tem que ter um problema para eu pesquisar, né? Uhum. A causa, a origem, né? Mas passaríamos, no caso, horas aqui. Mas, assim, de forma bem geral, Dai, você não tem hoje, tá? Obsessão, não tem magia negra, não tem nada pesado no campo espiritual. Uhum. O que eu vi aqui é um desequilíbrio emocional e sentimental, uhum, só. Que talvez seja ansiedade, preocupação, bastante, tá? Bastante ansiosa. Mas nesse sentido, a nota do amor a gente viu que ela tá baixinha, né? 5, de 0 a 10. E o seu temperamento é o sanguíneo, uhum, tá? O que é o sanguíneo? São pessoas extremamente felizes, alegres, tá? Que sempre demonstram felicidade. Tem dificuldade de falar de coisas que tiram sono. Tem dificuldade de falar abertamente das coisas que incomodam. Porque, uhum, elas não querem incomodar pessoas, uhum, né? Elas querem preservar as pessoas. São pessoas que adoram estar no meio de pessoas. Adoram trabalho em conjunto, fazer junto. Sim. É a frase que define vocês, isso, sabe? Ah, fazer junto. Fazer junto. Né? São pessoas que gostam do consenso, da justiça, da igualdade. Justiça é um senso que eu tenho muito forte. E o desafio de vocês é, de fato, organização e disciplina, tá? Uhum. Sanguíneo, ele tem... Porque, assim, ó, ele gosta tanto da coisa prazerosa, da coisa gostosa da vida, que às vezes ele tem dificuldade em se organizar pra fazer a coisa dar certo, né? Uhum. Não é tão intelectual, ele é muito sentimental, entendeu? Intuitivo. Tipo assim, intuitivo, muito intuitivo, uhum, mas muito... Por exemplo, se você tiver uma empresa um dia, se tiver um cara que trabalha mal nessa empresa, você vai ter dificuldade de mandar essa pessoa embora. Será? Uhum. Porque o teu foco... Sabe por quê? Eu vou tentar desenvolver ele antes. Mas porque se eu não conseguir... Quer salvar o mundo. Porque o teu foco, ele é pessoas e depois resultado. Tá? Uhum. Você quer salvar, ajudar pessoas, né? Claro, o sanguíneo é muito ajudador e tal. Eu acredito que a gente tá nesse mundo pra isso. Enfim, né? E quando eu pesquiso a cor da tua aura, ela é lilás. É um azul. Aliás, é azul. Azul, desculpa. Azul. Azulzinha a tua cor, uhum, da aura. E ela fala muito sobre missão na Terra, tá? Você veio pra cá pra se comunicar. Okay. Tipo assim, se expressar. São geralmente ótimos palestrantes, professores, tá? Mentores, apresentador de televisão, sempre tem a aura azul. Então, a tua dificuldade é sempre se manter se comunicando. Se você parar de se comunicar, vai ter problema. Ah, eu entro entende? Em depressão. Juro, depressão, mas na certa. Mas não só comunicação profissional, na vida, entendeu? Sim, na vida, porque, claro, hoje quem me conhece sabe que eu passo o maior tempo da minha vida trabalhando. Então, assim, eu vivo a comunicação no meu trabalho direto, né? Então, isso pra mim, se acabar a comunicação... É que a tua missão, né? Você veio pra cá pra... A gente sempre fala da parte espiritual, tá? Uhum. Então, o azul é como se ele viesse pra cá pra espalhar a ideia, entendeu? Uhum. Assim, pra conseguir se comunicar e trazer os ensinamentos universais pras pessoas, tá? Uhum. É importante você falar sobre isso e comunicar isso, tá? E... eu achei aqui, tá, sanguíneo, achei a cor da aura azul. O que mais tem pra te falar? Planeta 6. Ah, o planeta 6 já fala muito sobre um ser de consciência elevada, né? A gente tem 6 níveis de consciência na Terra, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ó, é o máximo. 1 e o 2 nem aparecem mais na terapia, quase nem tem mais na Terra encarnado, tá? São seres, uhum, extremamente inconscientes. Olha só. Os reptilianos? São seres muito inconscientes, tá? Hoje em dia o que mais aparece... E os seres da nova era da consciência são 6. 6, 6, 6, 6. O sexto, né, de consciência, ele já busca uma vida de propósito, uma vida que tenha sentido, que faça diferença, tá? Já não tá muito focado em vaidade, em competição.
como é que eu posso explicar? Isso. Já tá na quinta dimensão. É, tem dificuldade. Exato. Uhum. O sexto, ele tem até dificuldade de entender o motivo daquelas pessoas gostarem tanto daquela coisa. De competição. Uhum. Isso pra mim já sentido. É uma coisa do além, não faz sentido. Isso. Não faz. Simplesmente não faz. Porque o sexto tá muito alinhado com a nova era da consciência, né? Que é regeneração, entende? Uhum. Então, vocês têm dificuldade, na verdade, sendo o sexto, tá? De equilibrar... Você falou, isso também de equilibrar o dar e receber pra ela, não? Porque facilmente você pode entrar em autossacrifício, tá? Sim, porque é o 9. Olha como linka a mesa com a tua numerologia. O 9 é completamente de primeiro pessoas, depois resultados. É. O sexto de consciência, ele é tão humano e altruísta, né? Uhum. Que facilmente você pode entrar em rotinas de autossacrifício. Sim. E pensar mais nos outros e que em você. É. E o pior é que nem se dá conta disso, tá? Né? Acha aquilo normal. Sim. É. Então, a dificuldade para você é uma forma bem legal de você entender a vida como reciprocidade afetiva. Reciprocidade. Equilíbrio no dar e receber, tá? Uhum. Se você não tiver uma rotina sagrada bem desenvolvida, uma rotina de autocuidado bem desenvolvida, tá? De se priorizar, de se amar, de cuidar de você, facilmente você pode cair nessa armadilha do autossacrifício e pensar mais nos outros do que em você. E eu tenho, hoje não mais, mas eu tinha muita dificuldade de posicionamento. Então, assim, durante, né, muito tempo, às vezes a gente, justamente até por entrar nessa questão de autossacrifício, também acaba entrando em relacionamentos abusivos, como eu havia falado, né? Então, no momento em que eu percebi que eu precisava me posicionar mais, colocar mais à frente os meus desejos, as minhas vontades, as minhas necessidades, eu comecei a já mudar isso. Eu acredito que há poucos anos atrás, uns 2 ou 3, não daria... a questão do amor próprio tão elevada quanto deu aí. Né? É então, mesmo? Então, assim, no momento em que eu aprendi a me posicionar... Deu 8, tá aqui. Deu alto? Pois é. No momento que eu aprendi a me posicionar, mudou muito a minha vida. Como num contexto geral. E assim. É uma parte difícil, né, Day? Difícil. Muito, muito difícil. Muito porque difícil. Você não quer desagradar o outro. Ainda mais ela que tem o número 2 e o número 9. Uhum. Que são dois números ali... extremamente de parceria mesmo, do todo, de não tem muito egocentrismo, nada. E é o mais difícil. E quando eu me deparo com situações assim que para mim são difíceis de compreender, como eu te falei ali, né, de competitividade, de e aqui eu posso, você não pode, sabe, que para mim é difícil realmente de compreender, eu fico às vezes pensando no porquê que isso está acontecendo e como eu posso mudar isso, só que não está em mim, né? Na outra pessoa. Então, assim, ó, muito interessante essa leitura, muito interessante mesmo. E é gostoso enxergar isso como uma evolução, claro. Porque, na verdade, se você vê esse tipo de comportamento de competição, você reconhece como ressonância. Então, já esteve em você esse projeção. Tipo... Claro, a projeção. Com certeza. Então, já com esteve certeza. Em você esse tipo de sentimento. Uhum. Né? De você olhar para o outro, meu, nossa, que bom. Eu já estive assim. Por isso que eu até brinco com o pessoal, gente, cuidado com a palavra eu sou. Uhum. Eu sou distraída, eu sou isso. Quando você fala eu sou, você determina, você afirma. Então, eu falo assim, eu estou distraída, eu estou assim, que é um estado temporário. Qual é o momento que a gente toma esse nível de consciência, assim, né? Do estar, do ser, tipo, né? De que tudo é efêmero e de se autoconhecer, assim. Tem algum momento em que a gente, nossa, eu tomei consciência dessa situação, eu preciso mudar. Posso começar aqui? Uhum. Assim, ó, falando do meu caso, né, eu sempre fui um rapaz que, desde muito novo, eu sempre tive uma inquietação muito grande. Uhum. Eu sempre era muito questionador, perguntava demais, sabe? Uhum. E nunca achei respostas certas pra nada, né? Mais confusão, mais dúvidas. E eu até me formei, fiz crisma, catequese, fiz tudo que tem que fazer na Igreja Católica, frequentava a igreja. Mas comecei a crescer, comecei a ver a ciência, os estudos, comecei a ficar muito racional. Uhum. Meu pai era muito racional também. E aí eu me desconectei totalmente da religião. Do espiritual. Do espiritual. Falei, não, isso aqui não existe. Virei um tempo ateu na adolescência. De não acreditar de nada e tal. Também? Também. Assim, mesma coisa. Comecei a... Não, isso não existe. Não, isso não funciona. Isso é... Né? Comecei a questionar as questões espirituais da religião e tal. E, enfim, me formei em educação física. Né? Fui personal vários anos aqui no Menar. Inclusive, tinha uma empresa muito famosa, que era Wellness. Né? Fizemos um trabalho bem legal aqui na cidade. Só que no meio do trabalho, eu percebi que o que eu fazia como personal não era só o personal. Eu estava indo na vida da pessoa.
Sim. Eu ia na parte emocional dela. Uhum. Eu ajudava ela a se organizar como pessoa, né? Eu era mais terapeuta já na época do que personal. Já tava desenvolvendo. Eu nunca fui um cara clássico, assim, personal, sabe? Uhum. De, enfim. É, e aí eu vi que, não é só isso. Eu preciso entender as questões mentais, as questões comportamentais. Então fiz coaching, desenvolvi a questão da PNL. Uhum. Comecei a trabalhar coaching com o personal na minha clínica. Foi uma sucessão, assim, as pessoas amaram. E aí eu falei, não é só isso. Tem coisas que eu não consigo resolver ainda, eu preciso de algo a mais. Uhum. Daí eu comecei a estudar as questões da espiritualidade. Daí eu falei, cara, isso aqui é incrível. Uhum. Como tem questões que eu não entendia, né? Que agora eu consigo entender que tem respostas aqui na Contiônica, na constelação. Né? Meu primeiro estágio assim, pesado foi na constelação, quando eu vi o campo de constelação na minha frente e quando a pessoa entrou representando de um morto, no caso, né? Uma pessoa que tinha falecido e caiu. Eu falei, cara, como é que isso pode, sabe? Isso não, eu era totalmente cético, eu vi na minha frente aquilo acontecer. Aí eu comecei a estudar, me abrir. Então foi um despertar muito natural para mim, natural. Não foi uma coisa, um acontecimento só que virou. Uhum. Né? Mas foi uma busca minha por respostas. E quando eu despertei a minha consciência, foi pesado também, porque eu tinha 26, 27 anos e, cara, toda a minha vida é como se eu tivesse arrancado os pilares, assim. Olha, falei, cara, e arranca mesmo. Eu comecei a questionar meu trabalho, a minha relação naquele momento, e foi totalmente uma revolução. É como se já dali pra trás nada mais tivesse... Tanto que eu não sou mais personal, né? Sou um terapeuta da alma, olha só que maluquice isso. Terapeuta da alma. As pessoas até me xingam na internet. Um ex-ateu terapeuta da alma. Sabe? Né? Mas não, é uma coisa a gente muito legal. Ri muito, mas eu acho assim que a espiritualidade, ela tá muito atrelada ao teu momento, né? É, tu tens aquilo, né, de fé, da sua fé, mas a tua fé é testada o tempo inteiro. O tempo todo. Né? Acontecem situações assim terríveis na vida da gente, às vezes, que nos que colocam a nossa fé em dúvida, né? E é ali que tu vai te mas daí, motivar. É, muito acontece com as pessoas, tá? Através da dor, tá? Isto. Através do sofrimento humano vem o despertar. Uhum. Não é uma coisa que acontece com todo mundo. Cada mas caso maioria, é um caso, né? Tá? A maioria. Mas a maioria começa a olhar essa questão da espiritualidade, despertar da consciência quando está sofrendo. Em sofrimento, ela busca o elemento a mais, né? O transcendental. Que quando deveria ser o essencial, né? Exato. Já... Mas nada. Aí é a espiritualidade. Você busca a espiritualidade, isso. Que não é religião. Não é. Né? E uma coisa que eu sempre digo, né? Ou a gente aprende pelo amor ou pela dor. Né? E o livre-arbítrio é que vai nos levar esse. Mas agora vamos entrar na questão de destino. Aqui, né? já tô, de, né? Destino. É, porque o nosso livre-arbítrio é o que vai. Exatamente. Levar o nosso destino, né? Aqui deu um. O que, que isso significa? É o destino da inovação. Você é uma pessoa que tem como destino. Porque existe uma diferença, por exemplo, de destino e missão. Certo. Dentro da numerologia cabalística, que se confunde muito. O meu destino, digamos assim, eu pego o meu carro e eu preciso ir pro teu endereço ou pro teu endereço. Certo. Encontrar vocês em algum lugar e vir aqui no podcast, no Pod da Dai. Uhum. Então, eu coloquei no GPS o destino, que é rua, né? Uhum. Buenos Aires e tal. Então, ok. O meu destino é esse. Só que dentro desse meu destino, eu posso pegar, por exemplo, uma rua que é um atalho. Uhum. Ou eu posso pegar, de repente, por um outro lugar, um caminho mais longo, etc. e tal. Então, tenho várias vertentes dentro do meu destino. Mas eu tenho que levar em consideração daí a minha missão dentro disso. Entendi. Então, a Dai, ela tem uma missão de inovação, de liderança, de começar porque traz o Arcano do Mago. Uhum. Arcano do Mago, ele tem os quatro elementos com ele. Então, ele tem todas as ferramentas para fazer como ele quiser. Mas ele precisa ser único. Então, você, por exemplo, copiar outra pessoa não está Nunca. Na sua essência. É, você não consegue, porque você tem esse desejo da inovação. Uhum. E dentro dessa inovação, qual que é a sua missão ali? Desculpa. O destino... Não, missão 6 e o destino... Ah, tá. Só para eu... Isso. Então, eu tenho um destino 1, que é liderar. Uhum. E dentro desse liderar, a minha missão é o amor universal. É falar sobre aquilo que é as dores da alma. É dentro do meu podcast, por exemplo, olha, que é algo, né? Que é a tua que inovação, é trabalhar justamente isso. Então, você está muito linda dentro da sua missão. Que é isso, é entender o que é o amor.
Eu acho que a tua missão é falar sobre espiritualidade, né? É. Eu gosto muito. É, e quem me conhece sabe, eu sou batizada na católica. Mas assim, eu acho que todas as religiões, elas têm o seu lado positivo, né? A minha religião é o amor e a caridade. E eu sou espiritualista, eu não sou espírita. Eu sou da espiritualidade, né? E eu acho que isso é muito meu, assim, muito... Espiritualidade é o teu encontro com o sagrado. As pessoas confundem muito, né? Ah, espiritualidade é religião? Não. Religião é sempre baseado na experiência da outra pessoa com o sagrado. Espiritualidade é aquilo que é seu. Tem uma frase que eu gosto muito, que é um pouco dura, mas eu acho que vai fazer muitas pessoas refletirem. Porque se você precisa de uma religião para ser uma pessoa boa, você não é uma pessoa boa. Exato. Você é apenas um cão adestrado. Exato. Quando tirar a tua corrente, você vai morder outra pessoa. Com certeza. Porque não é seu, não está na sua essência isso. Então, precisa estar dentro de você. Hoje, infelizmente, algumas religiões... Eu sempre falo para as pessoas, se você entra numa religião que faz você ser uma pessoa preconceituosa com outra pessoa, não está fazendo bem para você isso. Não está legal. Eu falei com a minha mulher ontem... falando sobre o nosso podcast de hoje, né? Uhum. E estamos falando sobre as religiões. Eu até comentei com ela, poxa, se a tua religião não te ajuda a amar o próximo de forma incondicional... Primeiro mandamento. Ela não serve pra nada. Todos os mandamentos. Não serve pra nada. Exato. Não serve pra nada. Se a tua religião, ela condena veemente, né? Ou tem ódio de outras religiões, ou de outro ser humano... É complicado demais, né? Então, por que você está naquela região? Exato. Pra quê? Pra quê? O que difere da outra pessoa pensar diferente de você? Existe muito preconceito, eu vejo, pelo nosso trabalho, né? Quase nada. Ah, é aquilo que eu não posso, é coisa do demônio, é coisa do inimigo, é de Satanás, é isso, é aquilo. Primeiro que dentro da nossa concepção, eu vi muito preconceito quando eu fiz no meu Instagram... sobre o ano universal 8, que é um ano de Exu. Sim, dentro das religiões de matriz africana, começou numa segunda-feira, é o dia de Exu. Uhum. Ah, Exu é o diabo? Não. Esse ano, no caso. Esse ano, sim. Não é Exu e Omolu, né? Uhum. O Baluaê. Então, existe, claro, uma previsão, os comércios vão estar muito em alta, porque Exu, ele é o comércio, né? Ele tem toda essa energia de movimento também, o Baluaê, que é as doenças também. Então, há possibilidade, sim, de houver um grande desencarne em massa, talvez mais uma epidemia, sim, há probabilidades, porque é o orixá, né, das doenças, mas também é da cura, depende daquilo que você acessa. Entendi. E Exu é movimento. Uhum. Ah, mas Exu é o diabo? Não, o diabo é uma concepção cristã, não cabe dentro, né, da crença do outro, assim como está a guerra lá, né, esqueci o nome agora lá, de Israel, né? Então, existem sempre os dois lados da história. Uhum. Gente, por que brigar por uma coisa que... Se as pessoas entenderem, eu sou apaixonada no termo, né, de conhecimento, né? Gosto muito de Eli Couto. E ele explica muito sobre a questão de que um somos nós. Isso. É uma matriz africana, né? Ubuntu. Então, é uma questão muito, muito real de você entender que o que o outro pensa diferente do seu, está tudo bem. Por que que eu amo a pessoa de uma forma menos intensa se ela não faz parte do meu grupinho? Imagina. Por quê? Não faz sentido, né? Não faz sentido. Como é bom aprender um com o outro? Então, eu fui criticada por falar de Exu. Uhum. Não, mas... Intolerância religiosa. Intolerância religiosa. Uhum. Ah, mas você é um bandista? Não, mas eu respeito. Respeita e eu conhece. Eu sou tudo, eu sou tudo. Falta pra nós é conhecimento, né, gente? É, conhecimento. É, o conhecimento é libertador, conhecimento, né? E sim, uma coisa que a gente sempre, que eu levo comigo, assim, ó. Eu só critico aquilo que eu não conheço. Exato. Não é verdade? Exatamente. Imagina, e não se abre também para que possa conhecer. Eu só conhecer. Julgo aquilo que eu não conheço. É a mesma coisa que eu não te conhecer aqui, Débora, e te julgar como uma pessoa prepotente, digamos. E eu olha não te conheço, e olha que, né, interessante, Dai, como é frágil a religião dessas pessoas que se incomodam com alguém que pensa diferente. Uhum. É muito frágil a tua fé, uhum, na tua religião, quando você tem esse aspecto de preconceito. Porque pensa, qualquer questionamento que eu faça em relação à sua religião, você vai se abalar? Onde está a sua fé? Uhum. Mas se você analisar, né, Dai... Eu acredito que não é à toa que existam tantas religiões na Terra. Exato. Sim. Como a vida na Terra, né, tem esse propósito de evolução espiritual,
Eu acredito que a gente também é uma prova dos humanos. Conviver, aceitar outras religiões, outros pontos de vista. Uhum. Eu acredito que não é uma coisa à toa que aconteceu, sabe? Ah, com todo certeza. Mundo tem, sei lá, quantas religiões tem no mundo, nem sei esse número. Mas eu acho que não é uma coisa à toa, eu acho que é de propósito mesmo, sabe? É uma uhum. coisa que a gente tem que se desenvolver nesse sentido de aceitar outro ser humano, isso. sabe? De esclarecer as ideias. De igualdade, né? Porque assim, de todos são amor, diferentes. Né? Isso, de igualdade, de amor mesmo. Porque amar o semelhante não tem desafio, né? Não. Mas amar a pessoa que é diferente é desafiadora. É que é tão fácil amar quem pensa igual a nós, né? É, né? Quem faz parte do nosso círculo. É tão diferente você amar o que é. E isso a gente pode jogar para os relacionamentos. Isso, era isso mesmo que eu ia dizer. Né? Linka muito com relacionamento. Por exemplo, se eu não me relaciono com alguém que é evangélico. Digamos que eu sou um bandista, né? Ele tava sim. falando de, então eu não consigo me relacionar com alguém que é evangélico. Ou evangélico não consegue se relacionar com alguém que é católico. Católico não consegue se relacionar com alguém que é espírita. Por quê? Só porque a fé da outra pessoa é diferente da sua, volta a falar. Para um relacionamento dar certo, você precisa entender que o outro não é uma extensão do seu ego. Uhum. Ele tem opinião própria, ele tem uma história antes de você. Exatamente. Aquilo que eu te falava antes, né? Olha, tudo. Vivências. Ele tem as questões ali que ele precisa resolver da numerologia dele também. Exato. Tudo. Tendências. Numerologia é tendência, não é sentença. Eu ia falar justamente essa frase. Então, você olhando o seu mapa hoje, você analisando quem é a Daiele, não é um descortinar de N possibilidades sim. e potencialidades do que você pode com ser, certeza. Por que que você escolhe vibrar no negativo da sua numerologia? Eu, inclusive, aqui nesse mapa, que eu não revelei ainda, eu descobri um porquê que eu vinha há muito tempo me questionando, né, um porquê, porque assim, e muitas pessoas que acompanham o meu trabalho já há muitos anos, eu me formei em 2013, né, estou nos 10 anos aí, eu já passei por inúmeras empresas, né, então assim, cumprindo minhas missões em cada uma delas, e o lado bom disso tudo é que é uma coisa que eu precisava desenvolver, segundo o meu mapa numerológico, é o desprendimento. Desapego. E como eu não sou apegada. Eu não sou apegada. Eu acho assim que se eu tiver que cumprir um ciclo de 6 meses em uma empresa de 10 anos... Tá tudo bem. Tá tudo bem. E é sobre isso. Tá tudo frase bem. Terapêutica. Então, assim, às vezes, ao mesmo tempo que tu te pergunta, né, por que que acontece isso? Aí tu vai, né, vai ver nos karmas, né, por que que você precisa passar por isso e o lado positivo é realmente o do que eu estou conseguindo, né, desenvolver isso que eu precisava. Então, achei muito interessante essa questão da numerologia, porque ela te revela muito, né, assim como a constelação familiar, assim como a mesa quântica, sim. ela te ajuda a se autoconhecer. E elas se complementam, Dai, porque na sua mesa você falou ali que ela tinha um senso de justiça muito grande, ah, né? Muito forte. E o ponto, até você pode olhar, na penúltima folha do seu mapa, na numerologia kármica, nós temos o nosso ponto de força e o ponto de estagnação. E olha o ponto isso. de força dela é o arcano da justiça. Que legal. Nos elementos, não. Idade kármica. Ali, ó. Olha ali o teu ponto de força. Energias que impedem você de avançar. Aqui, ó. Justiça e força. Justiça e força. Porque dentro, alguns tarôs, o tarô de Rider, essa por exemplo... que impulsiona. Exatamente. Exato. É você ser justa e também controlar e equilibrar os teus instintos mais primitivos. Uhum. É você deixar de ser ovelha para ser leoa dentro disso. Mas dentro de um patamar... de justiça. Mas também. Mas vou te dizer uma coisa, isso é sofrido, tá? É sofrido, sim. É sofrido, sim. Porque nos relacionamentos isso é bem complicado, seja amorosos, seja de amizade, seja de... As pessoas, elas te interpretam como alguém que é... permissivo. Grosseiro, que é, entendeu? Que não... E não é. É que é certo, que é errado, né? É que as pessoas querem sinceridade, mas não conseguem lidar com sinceridade quando é algo que vai contra aquilo que ela... julga ser certo. Mas o que é justo pra mim não é justo pro Michael. Exato. E não é justo pra Daiele. Isso. A justiça, ela é muito, né? Eu gosto muito do orixá Xangô, que ele tem um machado que ele tem e ele corta pros dois lados. Ou seja, a justiça, ela tem os dois lados. Tem. Sempre tem. Vai ter. Então, dentro desse patamar, e levando em conta também, é um ano de muita justiça. Esse ano, 2024, ele tem o número 8, que é a justiça, mas também a força, trazendo para o tarô. Então, o quanto você está sendo justa com você, para depois ser justa com o outro. Né? Faça tudo o que quiser sem a ninguém prejudicar. Isso. É a nossa lei suprema. Exatamente. E às vezes o que é
bom para você, não vai ser bom para mim. Porque quando eu falo sim para o outro o tempo todo, eu falo não para mim. Exato. Aí eu ficar sempre me anulando dentro dos relacionamentos, né, Maicon? Uhum. Precisa ter o equilíbrio, né? Uhum. Tem hora de eu ceder, mas tem hora de eu também me impor. Uhum. É que, na verdade, né, o grande problema que eu vejo nas minhas pacientes hoje é que elas têm uma total desconexão do amor próprio. Olha só. A maioria não se ama de fato. O que leva a acontecer isso? Ah, inúmeras coisas, né? A gente pode elencar aqui, mas as principais, de fato, são feridas emocionais, dores profundas da alma, tá? Uhum. Que levam a pessoa a não se amar. Por exemplo, o que seria uma ferida da alma, né? Seria uma experiência vivida no início da vida por mãe, a mãe dela, por exemplo, de rejeição. Uhum. Um exemplo bem clássico, parece bastante, né? Ah, mas aconteceu de fato, a mãe não queria, ela mandou embora a criança. Não, não é assim. Isso pode ser acontecido, claro, mas a maioria é sutil. E é o que diário. Inconsciente. É o que o campo do inconsciente registra como rejeição. Uhum. Por exemplo, um caso real de uma paciente minha. Ela era a filha preferida da mãe, tudo certo, amava muito ela, a mãe dela amava muito ela, tinha a questão familiar toda saudável. De repente, quando ela tinha 3 aninhos, nasce a irmã dela. Uhum. Né? Nasce a irmã dela e ela nasceu com um problema de saúde. Uhum. Então toda a atenção da família foi para a criança mais nova, que estava com problema de saúde, certo? E ela foi meio que esquecida na família dela. Uhum. Né? Imagina. Ou esse foi o sentimento que ela teve, né? Mas nem é intelectual, entendeu? Sim. Não é uma questão racional, é o campo que registra a rejeição. Olha só. Tá? Não é uma coisa que ela pensou, a minha mãe não está me vendo mais, ela está me rejeitando. Não é intelectual. Uhum. Isso é totalmente inconsciente, tá? Então dentro da alma dela, dessa minha cliente, tem uma ferida chamada rejeição. E essa ferida faz ela fazer o quê na prática? Como ela tem essa questão de se auto-rejeitar, é a mesma coisa que ela não estivesse se priorizando, se amando de fato, se valorizando. O merecimento dela é muito baixo. Uhum. Então esse padrão é oculto, né? Essa dinâmica oculta que está dentro dela, essa programação interna oculta dentro dela, faz ela, na prática, na vida adulta, dar muito mais do que ela recebe. A programação dela é dar muito e receber pouco. Porque lá dentro ela não se acha merecedora, entende? Entendo. Ela se acha assim, eu não tenho tanto valor assim, eu não tenho tanto, tanto talento, sabe? Ela se questiona, ela tem uhum. dúvida de si mesmo. Mesmo ela sendo uma pessoa excelente, né? Ela ainda não tem isso e dentro parece, dela. Parece às vezes que a excelência, pra ela é o mínimo. E, né? Aí... e pra outras pessoas que a vejam, que a veem como excelente... E aí o que ela faz, né? Ela sente uma... Assim, ó, bem resumido para vocês entenderem, né? Dentro dela, como se o tanque efetivo dela tivesse vazio. Entendi. Tá? Todo ser humano tem um tanque efetivo. Sim. Vamos chamar isso de afetividade interna, de amor próprio. Uhum. É a mesma coisa, tá? Ah, tanque efetivo. Essa ferida da alma faz ela não encher o tanque dela. Tá na metade o tanque. Ou tá muito vazio, tá pela metade. Não tá cheio o tanque dela. É o meu que tá pela metade aí? Não, eu tô falando isso. Não, na realidade, teu amor próprio deu 8. Ah, né? Sim, é. A vida é amorosa verdade, deu 5. Tá, 80%. Tá? Mas enfim, aí, esse tanque afetivo baixo é complicado, porque a pessoa tem que encher de alguma maneira. Claro. Toda criança necessita ser amada, vista, reconhecida, né? Enfim, todo mundo tem as mesmas necessidades, se você analisar. Uhum. Então, como a gente não sente vista, amada, como você queria se sentir quando criança, você cria estratégias para preencher isso. Isso pode acontecer até qual idade, essas feridas da alma? Isso pode acontecer... Ou a vida inteira. Isso pode acontecer... Aí vai muito da crença, mas meu trabalho prova que isso acontece antes até da sua vida, né? Você, uhum. Em outras vidas você pode vir com esses registros, tá? Sim. Vidas passadas. Tá aqui, ó. Tudo certinho aqui. A vida passada. Concepção pode acontecer. O que é concepção? É quando pai e mãe têm a relação sexual. Uhum. Tá? Então, dependendo de como foi essa relação, pode traumatizar a tua vida. Olha que maluquice isso. Né? Se você é fruto de um estupro, por exemplo, de uma agressão, de um abuso, né, não consentido, isso pode estar dentro do teu registro espiritual. Olha e só. Você pode vir já com uma preocupação inconsciente de ser abusada, entendeu? Olha isso. É muito real. É muito real. Isso repete bastante, tá? Uhum. Pode ter acontecido na gestação, tá? Que você tava lá na barriguinha da sua mamãe e a sua mamãe... não esperava e de repente ela se vê grávida e fala, nossa, não era pra ser, né? Não tenho dinheiro pra pagar as contas, vou ter que trabalhar, não posso. Então, não é que ela não queria você, né? Mas aquele sentimento veio nela e aquilo registra dentro de você, no seu campo espiritual, tá?
pode acontecer no nascimento também, acontece bastante. É muito incrível na live, quando a gente abre a live e a pessoa fala: ah, Michael, o amor pra mim não dá certo. Dá certo pra todo mundo, mas pra mim não dá. Tem dedo podre, o que que acontece, né? Uh-huh. Só atrai homens errados, homens que não valorizam, ou vício, ou homem frouxo, sei lá, né? Tem vários problemas. Aí você vai ver, no nascimento dessa pessoa, existe uma trava espiritual ali. Uhum. Né? A mãe ficou muito tempo no parto, ficou horas de parto, sofreu muito e ela adquiriu muito medo, muita rejeição ali naquele nascimento. Uhum. Daí a mesa acha, eu falo: ah, como é que foi teu nascimento? A trava tá aqui. E a pessoa: nossa, foi terrível, tive complicação, nasci com o cordão no pescoço, quase morri, a minha mãe quase morreu, enfim, aí vem as histórias, né? Uhum. Então pode ser do nascimento, na infância, tá? Olha que legal isso aqui. Quando você nasce, né? Tudo é muito cru e virgem pro espírito. Uh-huh. As nossas informações, elas são criadas o tempo todo. Uh-huh. Tudo que você tá vivendo na barriga da sua mãe tá criando já informações do campo espiritual, do teu inconsciente. O teu inconsciente é formado na barriga da sua mãe já. Certo. Então, quando você nasce, né? Você vem ao mundo. Se você tem alguma complicaçãozinha e vai pra incubadora, por exemplo, né? Não teve contato materno, a tua mãe não teve reconhecimento, a tua mãe não olhou pra você e falou: minha filha, né? Que linda. Ou aquele... Aconteceu isso com meu filho primeiro. E a amamentação conta também? Tudo. Todos esses movimentos pequenos registram afeto na criança. Né? O quanto a minha mãe me reconheceu, o quanto eu tive esse contato físico, gente, com ela. Tá? Quando a criança nasce e não vai pro colo da mãe, vai pra uma incubadora direto, por uma questão de saúde, foi, né? O que aconteceu com meu filho. Por exemplo, é como se o campo espiritual, o campo inconsciente, registrasse uma ausência. Olha só. Minha mãe não me ama. Uhum. Não está aqui comigo. Por que eu não fui pro colo dela? Por que eu estou aqui sozinho numa máquina artificial? Claro. Né? Então, geralmente essas pessoas vão sofrer muito com carência na fase adulta. São adultos carentes. Adultos... Às vezes até na infância. Claro. Né? Mas você vai ver manifestar mais quando começa a se relacionar, né, como adulto, né? Mas geralmente são crianças carentes, tá? Que vão ter esse problema. A gente chama isso de amor interrompido. Olha quando só. Dado momento, houve uma interrupção do amor, pode ser do pai ou da mãe, isso, tá? E a criança registra como um abandono, uma rejeição, sim, uma falta de amor, tá? Isso implica que diretamente... Deixa a fase adulta das pessoas, tá? Então, quando essa menina que eu dei o exemplo da rejeição, né? Na infância, ela cria uma programação inconsciente que ela não tem muito valor, que ela não tem muito merecimento, que ela não é valiosa, né? Que ela não tem tantos méritos assim. Então, ela vai se relacionar e ela conecta na frequência. Ela tá aqui, ó. Ela não tem muito valor e ela se conecta com homens que também não são muito valiosos. Entendi. A programação dela é dar muito e receber pouco. Uhum. Então, por medo de ficar sozinha, porque ela precisa sentir amor por ela mesma, ela precisa que o outro faça aquilo que ela não consegue fazer, sentir-se amada. Ali nasce a dependência emocional. Necessitar que o outro preencha o teu vazio, que você não tem aquilo desenvolvido. Aí você vai falar assim: poxa, mas eu também sinto isso. E é verdade. 90% das pessoas que estão na Terra hoje, tá, não se amam. É, muita gente não se ama. Depende do amor do outro, tá? É absurdo. Pra coexistir, né? É absurdo. Pra coexistir. É absurdo como as pessoas se relacionam por apego. Mas isso não vai um pouco também em relação à crença, né? De que ninguém vive sozinho. Sabe aquela coisa assim, de que um precisa do outro. Com certeza. Não tem muito a ver com isso também. Mas sabe qual é a diferença? É você querer um relacionamento ou você precisar de um relacionamento. Entendi. Tem uma diferença, entendeu? Quando você não desenvolve a tua autoestima, teu amor próprio, nível saudável, você depende de alguém para preencher essa falta. E é isso que eu falo da ferida da alma. A ferida da alma, ela traz você para a falta. Uhum. Então, tem que trabalhar a cura da ferida via terapia, né? E tem vários métodos para isso. O meu é só um deles, tá? Uhum. Para que você sinta-se bem consigo. Uhum. Né? Que tem um nível de amor próprio saudável. O teu tanque tá cheio e eu não dependo mais daquela pessoa para me sentir amada. Eu já Entendi. Me sinto amada. Uhum. Mas, é lógico, tu é ser humano e tu quer também compartilhar e potencializar esse amor. Então, você pode ir atrás de outra pessoa para se sentir mais amada ainda. Uhum. Mas não há uma dependência química, entende? Entendo. E eu falo com propriedade, já fui um cara assim no passado, tá? Eu era um homem que eu atraí para minha vida algumas relações que não foram boas, tá? Que foram relações no passado, né? Não essa agora.
que eu doava muito, não era respeitado, não era valorizado. Então eu sei o que é isso na pele, uhum. né? O medo de ficar sozinho, o medo da solidão. Era melhor ficar mal acompanhado do que ficar sozinho. Olha né? só. O medo da solidão era pior do que estar mal acompanhado, né? O desespero, né? É muito inconsciente isso. Uhum. Por medo de conflitar, por medo de desagradar, a gente acabava aceitando qualquer coisa. Uhum. Né? Aceita migalhas por medo da solidão. Entendi. Tá? E isso é absurdamente grande. O dano, né? Que o número causa. De pessoas que tem isso. Uhum. Que não se amam de fato e aceitam qualquer coisa. E daí você entra naquela questão de vários relacionamentos, né? Porque daí não dá certo com um, não dá certo com outro, não dá certo com outro. A repetição, ela tem um peso negativo muito forte nesse tem. Sentido, porque daí cada relação que tu passa, tu vai repetir o ciclo. Você sabe, né? que aprenda ali. Sabe aquele cara galinha que uhum. pega um monte de mulherada na balada? Que, sabemos. Sabe aquele cara que... Conhecimento de causa, né? Tem bastante. Aquele cara que ele... O desafio dele é caçar a mulher e destruir o coração dela, sei lá, decepcionar, frustrar, sabe? Às vezes nem é consciente, né? Não. É a programação do cara, né? É, ele tá na ilusão... Do caçador, né? Do macho alfa, né? De conquistador isso. e tal. Ele tem a ilusão do harém ainda. Olha ainda só. É um menino buscando a mãe, na verdade, uhum. tá? Na essência da alma dele, é porque ele não teve o reconhecimento da mãe ainda. Uhum. Dentro dele, se sente rejeitado pelo amor da mãe. Olha só. Totalmente inconsciente. Ele busca a mãe nas relações amorosas, tá? Tá desconectado da energia do masculino, enfim. Esse cara, ele vai ter várias experiências íntimas, vários vínculos, uhum. tá? E cada mulher que ele fere atua dentro do campo dele como uma maldição. Olha só. Entendeu? Assim, é como se tivessem 10 mulheres feridas atrás uhum. dele, segurando ele para um cordão energético, assim, ó. É processo. Vem aqui curar o que você causou. Uhum. Né? A nossa relação não tá mais equilibrada. Eu tô frustrada. Falta uma compensação. Uhum. Um perdão. Desculpas, entendeu? Então, no campo dele, é como se ele tivesse várias mulheres insatisfeitas... atuando como uma maldição, para que a próxima dê errado. É muito louco isso. Esse já cara... passou, gente. Mas é com todo mundo, tá? Uhum. Então, se esse cara não buscar trabalho terapêutico e consertar dentro dele, tá? Não claro. Precisa mais falar com essas mulheres, mas claro, dentro dele, certeza. Ele entra no campo e pede perdão, sabe? Uhum. Tem cartas de solução para isso também, né? Falas de solução. O campo dele tá pesado. Tá difícil, tá? Uhum. E a mulher que ele tiver vai sentir essa compensação. E na numerologia isso já aparece também ou não? Como é que aparece, funciona? Aparece também. Dentro da análise ali, por exemplo, tem alguns campos ali. Quando ele vem um excesso de número 5, de uma forma negativa, ele pode dar, por exemplo, uma tendência a vícios. Uhum. Olha que legal. A vícios, né? A vícios em todos os âmbitos. Porque ele está vibrando no negativo. Até uhum. o número 1 é bacana falar do número 1, que é liderança, iniciativa. Só que se eu estou vibrando no negativo do meu número, eu sou extremamente arrogante e prepotente. Eu tenho uma tendência, por exemplo, à ansiedade, uhum. à hiperatividade. Eu estou vibrando no negativo do meu número. Então, se eu estou vibrando no negativo do número 5, que é um dos mais desafiadores, eu acho, o número 5, porque é justamente o experienciar dos nossos 5 sentidos. Olha só. Então, por exemplo, gente, isso é intriga da oposição, vocês falar que taurino gosta de comer, porque eu sou taurina, tá? A gente, taurina com ascendente em Áries e lua em Virgem. Então, olha, é uma mistura bem, bem interessante. Mas o taurino, falando agora, né, sei que não é astrologia, mas para que as pessoas possam entender que numerologia é algo mais novo, né? Uhum. Ah, que o taurino gosta de comer, o taurifome. Não, é que o taurino, ele tem, traz o número 5, porque ele nasceu no mês 5, uhum. né, que é maio. Claro, tem as pessoas que têm ainda, pegam um pouquinho de abril, né, uhum. finalzinho de abril ali. Mas o número 5, ele tem a necessidade de experienciar. Então, o número 5 gosta de um bom perfume, ele gosta de algo bonito, ele uhum. gosta de algo gostoso, ele gosta de algo macio. Olha então, só. É o experienciar. E quando está em desequilíbrio... É um prazer, né? Exatamente, é uma busca desenfreada pelo prazer. E aí gera o quê? Os vícios. Todo Entendi. Excesso esconde uma falta. Exato. E aí qual é o meu excesso? O número 4, que é a organização, né? O 4, a gente já vê que é uma caixinha. Uhum.
Então, o número 4 é assim, ele é maravilhoso para trabalhar. Um contador que tem número 4 ali, ele é fantástico, porque ele é organizado, ele é metódico, sistemático. Uhum. Então, ele tem a caixinha disso, a caixinha do relacionamento, a caixinha do trabalho, ele tem tudo em caixinhas. Sim. Quando está em desequilíbrio, ele é extremamente quadrado demais. Uhum. É difícil lidar com essa pessoa. Que nada de novo entra dentro dessa caixinha, uma caixinha com a tampa assim, entendi, fechada, lacrada, que não entra mais nada dentro. Uhum. O número 3 é o número dos artistas. Uhum. Adoro esse número 3 que você diz, é a soma do nascimento, isso? Depende. Ah, ele tá. Pode estar, por exemplo, no meu dia de nascimento, ele pode estar no meu número psíquico. Entendi. Qual que é a diferença? O número psíquico é o número 3 feito à redução. Por exemplo, eu nasci no dia 12, porém o meu número psíquico é 3, porque eu tenho 9 energias. Então, 1 mais 2, que é o 12, ele soma 3. Uhum. Então, o meu número psíquico é 3. Eu tenho a mesma energia, mais ou menos, do que quem nasceu no dia 3. Entendi. Então, tem essa... Ou o dia 21, uhum, que daí 2 mais 1 também é 3. Também é 3. Só que cada um tem uma energia. Quem nasceu no dia 3 tem ela muito mais aflorada, que é a criatividade, é a expansão. Os artistas têm muito número 3. Uhum. Geralmente, quem trabalha nas rádios, que tem esse dom da comunicação, uhum, de radialista, tem muito 3 e 5, uhum, que são dois números bem... bem pesados ali na numerologia, bem intensos, né? Só que o número 3, quando ele está em desequilíbrio, pode ser uma pessoa extremamente fútil, uhum, que fala pelos cotovelos, que é difícil, que, sabe, não dá para conviver. Você fica assim, nossa, mas a mulher não para de falar nem um minuto, gente. Parece que, né? Então, cada número tem o número 9, o negativo do número 9. É uma pessoa ranzinza. Pensa uma pessoa velha. É a pessoa do número 9 que está no negativo. Uhum. Sabe? Claro, porque tem muita sabedoria. Exato. Então não tem paciência para quem... Sabe aquela... Não tem mal, não é a paciência para quem está começando. Isso é o número 9 no negativo. Susana Vieira, sim. Tipo Susana Vieira. Não tem legal. Paciência para quem está começando. Então tem o número 8. Quer deixar uma pessoa nervosa... Porque o número 8 é um número maravilhoso para fazer dinheiro. Não é ganhar dinheiro. Uhum. Porque ele administra muito bem. O número 8? Então, número 8, o número dos negócios, o número do empreendimento, o número, uhum, dos empreendedores e dos empresários também. Uhum. Ele não tem facilidade para ganhar dinheiro como o número 5, que traz a velocidade. Entendi. Mas ele administra muito bem. Uhum. Ele sabe aonde colocar, o que, qual é a decisão certa para tomar. E o número 7, o número da espiritualidade. Número 7 da tecnologia. Ano passado, 2023, não foi um ano onde surgiu a inteligência artificial? Uhum. Sim. Número 7. Não teve contatos extraterrestres no começo de 2023 já? Número 7. Que é esse contato com o extrafísico, com a metafísica. Com a metafísica. Com essa questão também da modernidade mesmo. Tudo aquilo que é científico também. Eu não sei se teve alguma descoberta de uma vacina muito importante também, não acho foi que da ano COVID, passado. Não. Não, foi anteriormente. Foi anteriormente, mas acho que foi alguma coisa também, avanço da medicina também, alguma coisa toda a parte científica. Todos os números têm um positivo e um negativo, sim, todos, sem exceção. Sem exceção mesmo. Gente, estamos chegando ao fim do nosso programa já. Um papo assim que desenrolou de uma forma, né? Que vai longe, né? Que vai longe. Eu gostaria que vocês fizessem as considerações finais, assim, em relação aos relacionamentos. O que que vocês têm a deixar de mensagem final aí para quem está nos assistindo? Débora, por gentileza. Vamos lá. Sobre o relacionamento, primeiro de tudo, eu vou olhar para uma câmera, acho que pode, fica melhor. Fica à vontade. Porque estamos todo aqui de perfil, né? Primeiro de tudo, de relacionamento, antes de você querer ter um relacionamento, saiba quem você é nessa dinâmica de relacionamento, o que você quer, o que você busca. Se conhecer é algo extraordinário e é para o resto da vida. Quando você se conhece, quando você realmente tem consciência de quem você é, você sabe o seu lugar no mundo e consegue também fazer com que o outro se sinta no lugar dele. E relacionamento é isso, é evolução, é evoluir. Evoluir em conjunto, só que para que eu possa evoluir em conjunto, eu preciso entender que é um relacionamento 50-50. A parte que me cabe, eu preciso fazer. Não posso jogar no outro a responsabilidade que é minha nesse relacionamento. Sim. Então, se conhecer é primordial. Os três pilares da minha numerologia, do meu método de numerologia é justamente esse. É consciência, autoconhecimento
e autorresponsabilidade. São os três pilares que eu acho fundamental para o ser humano quando ele começa nesse processo evolutivo, uhum, de expansão de consciência. Você precisa continuar. E a autorresponsabilidade é tão importante quanto a consciência e quanto a questão do autoconhecimento. Então, se conhecer é fundamental para se relacionar bem, você precisa se conhecer. Obrigada, Débora. Você, muito Maicon. Bom. Olha, eu queria deixar para o pessoal que nos acompanhou até aqui, né, uma questão bem interessante, é um olhar, na verdade, uma visão, que são três princípios básicos do relacionamento, tá? Que fala sobre a importância... existe uma hierarquia dos relacionamentos, tá? Que se você não respeitar, você vai estar muito mal. Então existem basicamente três relacionamentos. O primeiro relacionamento é o relacionamento com o sagrado, né? O relacionamento com Deus, com o todo, né? O nome que você achar melhor, porque é de fato essa questão do espiritual, tá, pessoal? Então, se você não tem essa relação diária, né, essa conexão com o espiritual, você vai estar desabastecido do amor universal, né? Porque Deus é amor. Essa frequência, uhum, ela é muito importante. Eu vou explicar mais no finalzinho, tá? Como isso funciona. A segunda relação mais importante da nossa vida, né, depois de Deus, é você com você mesmo. Eu mesmo com eu mesmo, né? Você com você mesmo. Ela é muito importante porque ali, de fato, você vai conseguir se priorizar, né? Se amar, se valorizar, enfim, fazer as coisas de autocuidado que são muito importantes. Só depois que você tiver uma relação vertical com Deus, com o divino, com o sagrado, e ter uma relação horizontal com você mesma, com você mesmo, aí sim você vai olhar para o outro. Então, o terceiro mais importante da nossa vida é a relação com o outro. Uhum. E o outro é todo mundo. A sua mãe, seu pai, seus filhos, né? O seu cônjuge também é o outro. Mas olha que importante você respeitar uma hierarquia, tá? E as pessoas vão falar assim, ah, Maicon, mas... qual que é a dificuldade, qual que é o problema de você não ter uma relação com Deus e ter uma boa relação com você, né? Dá pra ter essa relação. Só que você nunca vai ter um amor próprio de verdade, tá? Porque o amor próprio, ele não nasce da relação contigo mesmo. Isso é egocentrismo, uhum, né? O amor próprio, ela vem da questão espiritual. Quando você aceita o amor de Deus, né? Que não é merecimento, mas é algo que você... tem como direito, né? É herdado, né? O amor de Deus é herdado. É graça, né? É uma graça, exatamente. O universo é uma... né? A frequência de Deus é amor. E esse amor foi desdobrando em vários níveis até chegar na gente, tá? Então, quando você aceita o amor de Deus porque você merece... aliás, não porque você merece, mas porque ele tem a capacidade de te amar de forma incondicional. Quando você aceita esse amor, você nasce no teu peito a chance de conseguir se amar, tá? Não tem como você se amar... se você não aceitar o amor de Deus primeiro. Olha só. E na prática funciona assim. Problemas com pai e mãe, por exemplo, que é muito, muito, muito frequente, né? Nas relações amorosas, né? Dificuldade, você vai olhar, tá no pai e mãe. Quando a pessoa não tem Deus no lugar certo, ela coloca pai e mãe no lugar de Deus. Olha só. Então ela fala assim, ah, meu pai e minha mãe não me amaram como eu queria. Tem rejeição ali, né? Então eu sou uma pessoa que não tem valor. Não, tira pai e mãe dessa posição e coloca Deus no lugar certo. Deus em primeiro lugar. Aceita o amor de Deus. Você é filho dele e você já é amado por ele. Uhum. Começa a sentir esse amor dele. A autoestima vem dali, tá? Do espiritual bem desenvolvido. Essa conexão diária, né? Aí você começa a aceitar o amor de Deus. Fala, olha, eu tenho valor. Eu sou uma pessoa. Uhum. Ele já me validou. Ele já me aprovou. Não tem mais que aprovação de ninguém, né? Deus já me aprovou. Aí você começa a colocar você em segundo lugar. Você começa a se priorizar, começa a ter rotina de autocuidado. Olha. Autorrespeito, uhum, né? A mulher vai na maquiagem, na massagem, tem hobby, tem diversão. Ela tem uma vida interessante, ela tem uma agenda só pra ela. Uhum. Então, aquilo blinda ela também dos aproveitadores, de pessoas que pensam que você vai se colocar em segundo lugar, né? E só depois de você ter uma rotina diária com Deus e contigo mesmo, né? Com você mesma, aí você vai olhar pra fora. Aí você vai começar a dar importância pro outro. Mas essa ordem, o que acontece hoje, né? As minhas pacientes, elas me procuram e você vai ver que a mais importante para ela hoje é o outro. Não é nem Deus, nem ela. O marido dela que é mais importante. É, ela tá o tempo todo tentando agradar o marido. Ela não quer desrespeitar, ela não quer conflitar. Meu Deus, se o marido pensar nisso... a situação lá fora tá difícil. Exatamente. E começa a pensar isso. Então, tudo é mais importante, tá? Ela prioriza os outros... depois ela, depois Deus, talvez. A maioria, uhum, é assim, né? Tá tudo desarrumado. Desalinhado. Então é muito legal você entender essa lógica,
porque ela é uma fórmula prática mesmo, né? Uhum. Se você começar agora, daqui para frente, começar a ter uma rotina de espiritual, né? E o que, que é uma rotina sagrada? É tudo aquilo que é importante para você e sagrado para você. Então pode ser leituras sagradas, pode ser oração, pode ser meditação, pode ser um podcast como esse, também é uma forma de você se conectar com espiritualidade, né? Natureza, enfim, tudo que é sagrado para você vai te trazer uma rotina de sagrada, né? Uma rotina de conexão com Deus. Uhum. E autocuidado é tudo aquilo que é importante para você, que é só para você, não serve para servir alguém. Você não vai fazer aquilo para alguém, é só uhum. para você. Então, quando você tem essas duas coisinhas bem desenvolvidas, aí você começa a sentir, de fato, um amor de verdade por você mesma, por você mesmo, tá? Porque se você tira Deus, você vira uma pessoa meio egoica, né? Uhum. E a psicologia moderna tem esse problema, porque eles estão tirando Deus da fórmula. Uhum. E não é para ser assim, não vai funcionar isso no futuro. As pessoas vão ficar centradas nelas mesmas, vão se achar deuses, né? Entendi. E capaz aí que vem toda essa questão do narcisismo, né? Uhum. Que o narcisista se acha Deus. Uhum. Por isso que tem tantos problemas, né? Enfim, e essa ordem ela é maravilhosa e funciona muito bem para as minhas pacientes, tá? Sensacional. Débora Miranda, muito obrigada pela tua presença. Seja sempre muito bem-vinda, nossa, Jovem Pan. Gratidão pela oportunidade, gratidão a todos que ainda vão assistir, né? Desejo que todos tenham muitos relacionamentos em 2024. E estamos aí, né, para ser madrinha também, né? Brincadeiras à parte. Deixar mais leve o negócio, né? Gratidão a todos aí, os idealizadores do podcast. E foi fantástico, Maicon. Foi maravilhoso, foi uma soma grandíssima para o meu know-how aí. Gostei muito da tua... A tua abordagem também, e legal é que linka muito com a numerologia, porque sim, eu fiquei só sentido, olhando, né? Ali números, tá assim, nossa, ali. Aqui missão 6, não sei o que, 6 e 9, então é fantástico, Dai, você foi muito assertiva em trazer aí, que no princípio, né, no começo nós ficamos com medo, nossa, mas assuntos completamente diferentes, e no final... É o que eu digo, se complementou, dá certo, né? Certo. Michael Knoblauch, isso? Knoblauch, viu? Eu ainda não acertei, gente, eu tô em sérios problemas com nomes, mas muito obrigada pela sua participação, seja sempre muito bem-vinda, Jovem Pan. Legal, Dai, obrigado, Débora, obrigado, Dai, fiquei muito feliz também ter esse espaço, inclusive até falei com você, né, que eu estava no passado de novembro numa imersão do Wendel Carvalho, e lá eu tive um insight, falei, cara, ano que vem eu preciso começar a participar de podcast. Olha aí, e ele não me falou qual era. E eu fiquei com isso na cabeça, mentalizando, e você já me chamou, né, depois de um mês, mais ou menos, pra participar. Foi. Ano passado, no fim do ano passado foi. Bem no finzinho ali, olha, ano que vem a gente vai fazer um... E eu comecei em janeiro já participando... Isso, do meu primeiro podcast do ano, do então ano. Veja bem, ó. Primeiro dos melhores da cidade, né? Olha só, é. Que honra! Com certeza, né? Gente, muito obrigada a vocês que participaram até aqui, todos vocês que vão assistir, então já comentem aí, adicionem eles nas redes sociais, vocês vão amar com certeza a abordagem deles, né? Todo esse trabalho que eles desenvolvem aí em prol da espiritualidade, do autoconhecimento, da melhora do ser humano. Para mim, esse programa foi, assim, sensacional, de muitas descobertas, inclusive. Depois eu vou ler novamente meu mapa aqui, gente. Mas, olha, sensacional mesmo. Tenho muito a agradecer pelo conhecimento que eles trouxeram hoje aqui para o PodDai. E vocês estejam sempre conosco. A partir das 20 horas, toda segunda-feira, tem conteúdo bacana aqui te esperando. Tchau, tchau.